vocês? a gente tudo ótimo. Tudo Voltamos ótimo. pro nosso local, amiga. Agora sim, hein? Que a gente planejou. Aí o Ai, Rio gente. de Janeiro deixou a gente um pouquinho curtir, né, essa vista. Nossa, porque ontem e anteontem choveu. E aí a gente teve que fazer um pouco pra dentro, assim, mas agora eu só feliz que a gente voltou pro nosso pôr do sol. Que Rio de Janeiro, é Rio de Janeiro, né? Então estamos com essa vista maravilhosa. Eu amo o feedback de vocês, inclusive já quero agradecer a galera que fica: Meu Deus, o cenário tá impecável! Meu Deus, tá lindo! É, a gente tá, sabe. eu também acho que tá lindo. É. <laughs> a gente sabe, calma. Obrigada mesmo, obrigada por acompanhar a gente em mais uma temporada do POD aqui no Rio. Se inscrevam no canal, que é muito importante pra gente, ajuda aí nós, é só se inscrever, deixar o like no vídeo também, comentário, engaja aí, velho, não Por custa favor. nada. E também, aqui na descrição, tem o link dos nossos outros canais, tem canal de cortes, canal de melhores momentos, é, acompanha aí, a gente tem vários programas também, Aqui, né, neste canal, que é o Pode Entrar segundas-feiras com o Lucas Rangel, às sextas, o Materne delas com a VTube. E terça, quarta e quinta temos eu e Vi, eu e, e Buzinha. Ó. Oh, não vai começar a chamar eu de VTube. <laughs> Gente, eu é <o> porpério. <laughs> Tudo certo. Vai, tá vai, amiga. amiga. Fala brincando. daí. Vou falar daqui, então, amiga, tá me escutando. Gente, nossas redes sociais, está Começando pelo Twitter, que é a Pode delas Podcast. A hashtag de hoje é Bruna Grifal no Pode delas. E arrasem, tá? Arrasem que ela tá aqui pra hablar, ela falou. Pode hablar mucho. E também outras redes sociais, TikTok Instagram, pode delas, é super fácil, a gente sempre lança muito conteúdo também pra vocês ficarem por dentro de tudo. Tá? E super chat, claro, cinco perguntinhas e cinco publis, no final a gente dá o quê? Uma, Uma lida, lida pra, pra vocês. vocês. <laughs> Não, aquela lida pra vocês. Esqueceu. Daquela lida da pra, daquela vocês. Lida pra Verdade. vocês. Agora chegou o momento, né, gente? Tão aguardado por vocês e por nós também. Vamos apresentar a nossa convidada, que é a atriz, a cantora, a compositora, influenciadora. Tudo ela é, é Turo é com tudo. vocês. Bruna, Bruna Grifal! Grifal! Olá! Tem que falar perto, né? Tem. Oi, gente! E eu tô no meu lado ruim, então já vou avisar logo de primeira. Eu vou ficar bem aqui olhando pra vocês, tá? Porque esse aqui é o lado que o nariz é maior. Então eu já vou ficar Caraca, bem aqui. Tem isso. Tem isso. Não tem um lado que seu nariz é maior? É só quem tem narigão entende isso. Quem tem narigão eu vai tenho entender. Tem narigão, sim. Não. Eu acho. Gente. Não é, é. maior. Eu juro para vocês. Quando eu operar, eu vou operar só um lado. Que? <laughs> Ela só fica roxa de um lado, né? Melhor já. Mas ó, eu vou te contar um segredo. A gente está desse lado aqui, a gente escolheu esse lado do pódio porque Por é esse lado que a gente gosta. Eu tô sabendo já, eu já sei. É. Então? É, assim, é, é. assim facilita. Pra... É, exato. Mulheres sempre tem uns negocinho, né? Sim, tá tudo bem. Gente, mas eu não acho... De... Deixa eu ver, vira de lado. Agora ó, eu, eu vou mostrar os dois lados, Vai. tá? Ó, esse aqui é o que tá. Ó, vou mostrar pra vocês. Tá. Aí olha, olha esse aqui, é sutil. Vira de novo. Gente, não ah. tem diferença nenhuma. Deixa tem uma ver. diferença. Deixa eu ver, do outro lado agora de ah. novo. Não. Não, tudo bem. Não, é, não é você, o seu olhar, a gente é sabe mesmo que pega. Tá tudo tá bem. Tá tudo então. bem. Tudo Mas certo. você pretende operar? Cara, eu já pensei muito em operar, assim, e quando eu era mais nova, eu tinha muita vontade, muita, muita vontade. Eu falava, não, eu vou operar. E eu fui ficando mais velha, fui ficando mais harmonioso. Harmonioso? Que fala? Harmônico? Sei. Pode ser, acho que é... Harmônico, Harmônico. é melhor, é. sou a melhor, né? Já começa falando... Merda, né? É... Eu fui, fui melhorando. E é isso, tipo assim, eu acostumei, eu me sinto bonita, sabe? Tudo bem, mas às vezes eu penso assim, em operar, talvez um dia. Mas desde pequena, quando, assim? Desde muito criança, porque Chura? eu sempre tive narigão. Só que meu nariz cresceu muito antes que qualquer outra coisa que meu corpo, né? Então minha cara era desse tamanho e meu nariz já tinha esse tamanho. Eu sempre tive nariz desse tamanho. Já era muito grande. Aí eu fazia assim, a galera baixava, sabe? Ai, ah, assim. o bullying, assim, <laughs> da escola. Oi, gente, mas tem uma fase na adolescência que realmente as coisas estão crescendo, a gente tá mudando, e aí ficam umas partes fica do corpo esquisito. crescendo mais do que, do que outras, né? Exato. Mas você sabe que eu operei meu nariz com 14 anos. Você Se operou seu nariz? Nossa, mas me passa o seu cirurgião. Por que não Chica, parece? Lá do sul, passa, amiga. Lá do sul. <laughs> ele faz público, faz uma perguntinha. Nossa, vou falar. Sabe quanto custou meu nariz? Quanto? Quer saber? Quanto quero? 4 mil reais. Nossa, amiga. Juro. Mas isso foi, né? Não, eu tinha 14 é. anos. Há, há 16 anos atrás. Mas quatro mil é muito barato para fazer nariz. Então, hoje Você em dia... não ficou com medo, não? Então, é um, um cirurgião que fazia... <laughs> A boca, aquela boca, aquela boca. mais <laughs> eu conto. Ele fazia da minha família, já. Ah, tá. A minha mãe fez, fez, acho que fez lipo. Minha tia fez... Alguém fez... Minha mãe fez lipo, minha tia fez... Alguém... A família toda já tinha feito coisa com ele? Com ele. E aí eu fui comprar. Aí 14 ele anos. baixou o preço, né? Fez um desconto. Não, o preço inteira. da época. Caraca. E, aí e eu foi totalmente... lá no sul. Entendi. Lá era mais barato do que São Paulo também. E aí eu fui sozinha, com a minha madrinha e minha mãe tava em São Paulo. Eu fiz a cirurgia. E na e... clínica e ficou maravilhoso. E ficou. Eu Nossa, tive eu não uma sorte, dizer. eu tive uma sorte, porque a chance de ter dado errado não é é. Gigante. era né, bem grande. Não, fiquei chocada. Uma amiga minha fez, operou o nariz esses dias, falou que pagou 70 mil reais. Eu acho que eu até sei de que amiga você está falando. <laughs> é. Não é, não, não é, é outra. Mas é caro, né? Costuma ser caro. É, Nariz tipo... é caro. Porque também é no meio da sua cara, né? Eu fico pensando nisso. Tem Pô, que investir. Tem que investir é um dinheiro que você vai usar legal. Porque imagina, dá, né? eu penso que quando eu for fazer, tem que ser alguém que eu confie muito. Pensado muitas e muitas vezes. E investir um do, do repouso também, que tem que parar um tempo de é. trabalhar, né? Não, e eu trabalho com a minha cara, né? Eu sou atriz. E aí é muito engraçado, porque uma galera fala para mim, teve um diretor uma vez que falou para mim, se você mexer no seu nariz, você nunca mais vai trabalhar na televisão. Aí eu fiquei assim, para, cara, Poxa. eu negócio gosto dele. Juro, se mexeu comigo, talvez seja por isso que eu nunca tenho operado. Mas por que será? Mas é porque eu acho que as pessoas falam que é a minha personalidade, né? Tipo assim, que é um. que é diferente, assim, digamos. Mas, e aí te impõe um negócio e você. É, não... dá, uma, dá um negócio, né? Tem um charme um narigão. Hoje em dia eu enxergo um charme no meu narigão. Eu acho Ah, mas se, tá... eu, eu realmente não acho narigão, do fundo do meu coração. Eu meu eu me incomodava muito também, mas isso que eu tô falando. As pessoas, ninguém falava que era, mas eu me incomodava e fui lá e Sim. fiz. Se também você se incomodava, lá e faz. É, não, tá tudo ótimo. Eu Papel acho... tu vai conseguir. É, não, com certeza. Relaxa. Porque talento a bicha ah, tem, né? Exatamente. Eu, tem algum... Ai, eu quero saber, assim, dos próximos, né? Passos de Bruna, mas vamos falar do comecinho? Como vamos. você começou? Desde, desde que idade você. Cara. Eu quero fazer isso, sabe? Cara, é muito doido. Eu costumo falar sempre que eu não escolhi a arte, a arte me escolheu, sabe isso? Desde muito criança, eu sempre fui muito ligada, né? M muito extrovertida, muito. Sempre falei muito, enfim. E aí eu era apaixonada por quem? Xuxa, apaixonada, hum. louca na Xuxa. E aí eu olhava. Nossa, eu vou ter que botar o casaco. Pra... Não, bota, frio. bota. Ficou muito frio. Eu vou ficar com pizza. Pra vocês verem como <laughs> a carioca sente calor. Eu tô... Tá um vento aqui, você tá entendendo? É, tá um vento. E aí, eu era apaixonada pela Xuxa, Sim. e eu assistia muito aqueles DVDs da Xuxa, né? A Xuxa Só Para Baixinhos, tal. E eu vi os making-offs, os bastidores, os erros de grava gravação e eu queria muito trabalhar com a Xuxa. Eu queria muito fazer aquilo que aquelas crianças estavam fazendo. Uhum. E eu falava muito para minha mãe, eu falava: "Mãe, eu quero entrar na televisão". Minha mãe: "Você quer conhecer a Xuxa? Eu te levo lá no programa dela". Eu falava: "Não, mas eu quero trabalhar com Eu quero fazer isso, eu quero dançar com um o um É, uhum. eu quero fazer essas coisas, eu quero encenar e tal, eu sempre tive isso. E minha mãe ficava Tá bom, tá bom, essa garota, essa garota. Minha mãe não botava muita fé. E aí eu comecei a fazer teatro no colégio. Fiz uma aula experimental, um negócio assim, sabe? negócio, teatrinho no colégio. Você uhum. lembra quantos anos, mais Eu ou menos? tinha uns seis anos. Seis, sete anos. Não, sete anos. Eu acho que foi isso. E aí o professor ligou lá pra casa e falou assim, cara, então, ela leva muito jeito. Vocês não têm interesse em colocá-la numa agência? E a minha mãe, não, não quero isso pra minha filha. Não, não quero isso pra minha filha. A so Desculpa Ele... a perguntinha. A sua so mãe faz o quê? A minha mãe... Eu não sei te dizer. Minha mãe trabalha Podia mãe... perguntar? Não, aquela, né? A minha mãe é criminosa. Nossa, eu tô brincando. Só mãe, pelo amor de Deus, ela deve estar assistindo o meu tchão. É que a minha mãe trabalhou muitos anos da minha vida com meu avô, depois ela trabalhou com meu padraste que faleceu agora, então ela trabalhava com ele em Portugal. Então ela trabalhava no negócio de família, sabe, assim, num. num... Ela fez publicidade, eu acho, mas eu acho não, que Não, é porque nunca você falou, lá. ah, eu te levo lá, é que ela falou, eu te levo lá. Eu achei que ela tinha entrada, às vezes ela trabalhava no programa, entendeu? Não, não, pois ela tipo, falou tipo, ah, vou te tipo, comprar, sei lá, não sei se tem isso, né? Tipo, comprar o um negócio pra ir na plateia pra ver, não sei hum, como que é isso. Entendi. E aí, ela nunca quis me levar, nunca achava que não, não era legal. Um dia meu pai atendeu o telefone. Aí meu e meu pai, né, que nem eu, pilhado. Falou, nossa, ela leva muito jeito, não sei o quê. Você não quer levar ela pra fazer um teste? Tá rolando um teste. Aí meu pai olhou pra mim e falou assim, tu quer ir? Eu criança, 58 anos. Eu falei, aonde? Ele falou: quer fazer um teste agora pro fundo da Xuxa? Eu falei, quero, vamos. Me pegou, e aí, pra quem conhece o Rio de Janeiro, né? A, a gente tá. A gente tá. Enfim, não, dá, não pode falar onde a gente tá, né? A gente tá num lugar muito legal, inclusive. <laughs> enfim, eu no fui fazer um teste na Zona Sul e o Projac é pra Jacarepaguá. Vocês imaginam a distância. Eu fui fazer um teste na Zona Sul. Quando a gente chegou no teste, tinha acabado. Ah. Aí a produtora falou: nossa, acabou o teste, mas tem um teste rolando lá no Projac. Que você leva ela? E aí eu falei: me leva, pai, me leva, por favor. Pro TV Xuxa. O teste do filme da Xuxa acabou, mas você quer fazer o teste do TV Xuxa? Eu falei: quero. Aí foi comigo até o Projac. A gente chegou lá, muita criança, muita criança. Eu olhei pra cara dele. Eu falei: mas eu não vou passar. Ele: você vai, você me fez vir até aqui, agora você vai fazer. E, e era, era tudo, E era tudo a mesma idade, as crianças? Tinha, era, era entre 8 e 12 anos, assim. E você tinha quanto? Eu tinha 8. 8. É, tinha uma menininha mais nova até que eu, assim, acho que ela tinha uns seis anos. E aí, não deu outra, cara. Eu fiz, passei, aí comecei ali. Aí eu lembro que até o Fly, que trabalhava com a Xuxa na época, ele saiu do, do, da sala do teste. Aí falou: Nossa, ela pode vir aqui amanhã, não sei o quê. E meu pai ficou, sabe? Assim, Como eu assim? falei cara. É, aí, tipo, na eu passei, hora, na, né? É, acho que foi um negócio bem assim. E aí, dali eu nunca mais parei, assim, me apaixonei e. então esse foi o seu primeiro contato com a contato com a televisão. Sim. Eu fiz televisão antes de fazer teatro. E você lembra do teste que era? O que, que você fez? Então, o teste era um. Era um eu não lembro exatamente o que, o, o que a gente falava, mas era um teste monólogo, talvez, mas eu lembro que tinha que cantar. E aí eu cantei laranjeira, e sabe, do Nando Reis. Tá te respeito, eu sorri. O quando sabe, eu sou burreira, do rei, eu já, toda. Tô... Laranjeira! <laughs> Caramba, ela tem cultura. <laughs> é, eu ia falar, pô, uma criança de oito anos. Uma garota de oito anos. E aí foi muito legal, assim. Depois disso eu nunca mais parei. E fui fazer teatro depois, também me apaixonei por teatro, assim, porque esse teatro indo ao colégio eu não, eu não, não cheguei a fazer, fiz tipo, duas aulas e. Negócio assim, aí depois eu fui fazer teatro mesmo, assim, que também é maravilhoso. E eu ia falar alguma coisa que eu esqueci. Mas enfim, foi isso. E que você e... entrou primeiro na. na, TV na antes televisão, né? Na televisão, antes de fazer teatro, né? Isso. Profissionalmente, assim. E aí depois eu fui, eu fui fazendo uma coisa atrás da outra. Aí tem um monte de coisa aí que eu fiz. Então, aí você saiu da. da... Aí, como é que foi pra sair? Tipo, acabou? Acabou. Ah, o TV, tá. o, o, esse, né, esse quadro. Ah, lembrei que eu ia falar. Esse, vocês lembram do Big Brother? Não sei se vocês viram, viralizou viralizaram, viralizou, virali... enfim, viralizou alguns momentos, não, viralizaram, né? Viralizaram alguns momentos meus, deu criancinha falando que parada sinistríssima, não sei o que, <laughs> foi nesse teste, foi é, esse monólogo que eu fiz, um negócio desse, e esse negócio da parada sinistríssima, eu até vi a Ingrid falando aqui de cócegas, eu era viciada em cócegas, então eu assistia no YouTube que nem uma louca. Gente, eu decorei a peça, eu decorei a parte da Eluísa Perecê. E aí, quando eu fui gravar o meu monólogo, que a gente levava, né, pra produtor de elenco, não sei o quê, pra apresentar, que eu tinha oito anos, eu fiz, de improviso, eu eu re, refiz a cena da Eluísa Perecê falando. Não, que aquele moleque, não sei o quê, eu criança, tipo, de improviso, fui fazendo a cabeça e fiz a cena do Cócegas. Então, marcou muito a minha vida isso, porque foi esse monólogo que, tipo, meu pai levou pros lugares, falaram, não, ela leva jeito e, tipo. Vamos chamar ela para fazer as coisas, entendeu? Meu pai ia, batia de porta, em porta. Foi no foi Você via no YouTube? Eu via no YouTube. Oh, meu Uma Deus. cena que agora ficou super famosa de novo, que é a cena dela no quarto, falando com a amiga. Sabe? Que ela fala: ai, tava eu, Tati, tá, bem, não sei o que. Uhum. Eu sabia de cor a cena, de tanto que eu assisti, eu era apaixonada. Eu era louca, eu vi no YouTube, eu decorei. Que demais, é. que demais. Foi isso que fez você passar, então? Foi. Eu, a Ingrid cara, sabe? A Luísa sabe? Cara, a Luísa sabe, a Ingrid não. Porque eu, eu, acho, que eu não, acho que eu nunca tive o prazer de conhecer a Ingrid, mas a Luísa, ela sabe. Eu já conversei com ela. E aí foi engraçado, que eu encontrei a filha dela esses dias. E ela falava pra mim, você parece muito minha filha, o jeito, não sei o quê. E aí eu encontrei a filha dela e eu falei, cara, sua mãe, e ela sim. E a gente <laughs> realmente fala muito parecido. Ela é toda, se não sei, quebrada. E aí eu falei, cara, é muito parecido. Muito legal. Foi então, ela que, que construiu sua personalidade. Minha personalidade. <laughs> é. Então eu fui formada na escola Cócegas <laughs> Adolescente. Obrigada. É que Cócegas foi um ícone mesmo. Ícone, né? ícone. Foi tipo 11 anos ela falou né, que ficou. Acho que foi isso. É. Não, não sei se foi Confissões que ela falou que ficou 11 anos. Não, sei. não Cócegas. Foi cócegas, cócegas. cócegas. E eu também assisti Confissões no teatro. você só que já não era com ela. Você consumia muito então. Sim, eu assisti Confissões no teatro, mas não era ela. Acho que ela. Acho, cara, eu posso estar falando muita besteira, mas aí. Nunca vou saber. Só quando eu vi depois. Acho que Carla Dias fazia. É, Clarice Falcão, talvez. Eu fui assistir no teatro uma vez. assim O um Novinha, ela contou a história da, da toalha na cabeça. Eu assisti, hum. gente. Ela falou. Ah, maravilhosa. Ela, ela contou a história da toalha na cabeça. Eu lembro que eu criança, eu fiquei, meu Deus, ela fumou maconha. É o quê? Gente, é. vai voar essa placa. Vai voar. Não tá presa isso? Não está presa. A gente segura. Tudo bem, a gente trabalha com televisão. Ai, ai. Gente... Eu amo a Ai, ai. Ah. Você sabe. O, meme, mas, né? o meu, o meu meme. meme, Vamos reproduzir meu meme de novo? <laughs> Todo dia tem um negocinho. <laughs> tudo bem, tá? Tudo bem. Vamos lá, você olha. Eu, eu tô ótimo. <laughs> olha aqui, Deixa ó. Dar um gole no dia. Ai, gente. <laughs> Bom, tá, e aí você, ao mesmo tempo, conciliava a escola. Conciliava a escola. E, porque tem a parada de. de que você tem que comprovar que você tá indo bem na escola pra gravar e tal, a né? Aula. Eu sempre fui muito boa aluna. Eu não sei se ninguém sabe disso. Mas enfim, eu sempre fui muito dedicada, muito boa aluna. Tipo CDF, zona? CDF, né? zona. Muito porque meus pais nunca ligaram também, muito pra colégio. E eu ficava, não, se eu não me cobrar, alguém tem que me cobrar. E eu, eu, eu ia muito bem. Eu era tipo uma das melhores alunas, eu sempre fui. Era bolsista, tipo... Era boa aluna, tipo, de, de nota mesmo, assim, muito dedicada. Uhum. E tinha um negócio que era muito... Que eu acho extremamente necessário e é maravilhoso. Que é que onde você trabalha, né... Eles são obrigados a respeitar seu horário de aula. Então, era isso, assim, eu, óbvio que eu tinha o meu tempo mais deduzido, porque eu trabalhava à tarde, estudava de manhã. Então, quando eu chegava em casa à noite, que era que normalmente eu estudava, então nos intervalos das gravações. Mas eles respeitam muito o horário de aula, sabe? Uhum. Então, a, a, eu lembro que teve uma fase no meu terceiro ano do ensino médico, eu estava gravando novela, e eu tinha simulado nos sábados. E aí, e normalmente sábado era um dia que eu gravava de manhã, né? Porque não tinha aula, e aí eles respeitavam, assim, todo sábado que eu tinha simulado, a gente não... Marcava a gravação, então, tipo, é muito direitinho isso, porque realmente é prioridade, né? A criança. Sim. Aí quando você faz 18 anos, acabou também. Aí eu. Aí é. Já era. Já Choices, já é. É. E, e a faculdade é a faculdade. É teatro, é, é outra história. Televisão. E com isso, assim, você acha que. que você, você não se arrepende, porque eu acho que isso, né, te trouxe até aqui. Mas assim, você acha que você perdeu um pouco da sua infância de, de ter trabalhado, ter começado desde cedo? Cara, não. É muito doido. Acho que ninguém nunca me perguntou isso, assim. Então. Para, acho que não, eu era eu fui muito feliz, muito feliz, eu amava loucamente, assim, e eu, eu dava conta, sabe, assim, e eu era muito feliz, óbvio que, eu, eu, hoje eu vejo, né, meus amigos, assim, falam, nossa, vocês lembram dessa viagem, vocês lembram disso aqui, que eu não fui, eu não tava, mas em contrapartida eu tava fazendo outras coisas e construindo uma uma carreira pra mim e sendo muito feliz, eu sempre amei muito, e... Também fazendo outras conexões, estando com outras pessoas. Então, eu tenho grandes amizades também que eu, que eu criei lá dentro, que eu é, cultivava trabalhando, né? Independente das minhas amizades de fora. e Mas, assim, perdi muitas coisas, obviamente. Muitas. Mas é, super se divertia super também. Era muito feliz, assim. A... Tuto pão, anjo. Quer pousar aqui? <laughs> é que agora começa a ter que ligar as luzes. Olha, é, parou de ventar um pouco. Aí eu vou soltar. Se voar, a gente pega. Não, é, se voar, tudo bem. Você então, você mas tava preso Não. isso aqui. Será que a gente não bota isso aqui, não segura? Ó? Oh, eu acho que aí vai, vai cair tudo, né? Tá bom. Não escutei, gente, que você está falando. Como eu não tenho que compreender, mas todos os dias estava solto e não voou? Foi Deus. Deus, Foi. então, então, deixa então aqui. Deus tá deixa que Deus está aqui com a gente hoje também. Vai, olha Deus, segura aí, daí de Ai, cima cai, né? Não. Pá, segura essa placa. Não, tá muito lindo, gente. Isso vai, aqui. Dar vai dar certo? Não dar certo. é, é coisa tem de segura. De um charme. Ah! Que tem susto! Que eu olho. Meu Deus! Tá dando? Não, não tá. Aqui. Tirei. Foi um bicho? Foi, eu vi ele. Então, eu vi as conversas nessa hora, vem aqui, aí vem é. muito bicho, aí depois eles vão embora, não tô entendendo. Gente, tá vindo muito bicho aqui. É, tem que fazer uma detetização. <laughs> né? A gente tá também no... lugar A gente tá no, no mato. Deles, mato né? A gente tá no lugar dele. A gente que tá no lugar aqui. errado, né, galera? Aquela hora. Gente, ah, não foi que acendeu um, negócio, um, incê um trem assim que. Vai resolver. Tudo bem. Tudo tá, certo. e aí você conseguia se divertir então, tudo. Sim. Sim. Tipo, é que são escolhas, né? Também, Exato. obviamente, acho que tem muita gente que se tivesse que escolher, escolheria trabalhar, é. né? Eu, cara, eu era ter uma muito carreira. feliz, muito feliz. Assim, eu sou muito feliz, eu sou muito abençoada nesse lugar, assim, da minha vida. Porque eu realmente faço o que eu amo. Sim. E assim, eu amo loucamente, não tem... É... Sensação melhor do que, imagino, quando vocês chegam aqui depois de uma, em casa, depois de uma temporada exaustiva, mesmo com todos os problemas, uhum. mesmo com todas as coisas, vocês chegam em casa e tipo, dá aquela sensação de, tipo, pô, dever cumprido, e dá uma realização pessoal, imagina. Com certeza. Entendeu? E eu, no, meu, no meu trabalho é exatamente isso, assim, é a realização que eu sinto quando eu chego em casa, depois de um dia que eu gravei 25 cenas, que eu chego e falo, caraca, eu dei conta, e é isso que eu amo fazer, e. e... E tá tudo certo, e arrasei. E, e, ai, que maravilhoso! Bora tipo, pra próxima. Bora já. Pra, é muito gratificante, entendeu? Então. E você é muito exigente com você, você assiste depois e fica, meu Deus, tinha que ter feito isso. Ou você nem prefere nem assistir e fala. Beijo, tchau. Então, depende. Depende. Eu sou. Eu, não, eu não, não sou muito fã de me assistir, não, mas tem coisas que eu me forço. Porque eu acho que, né, tem que amadurecer esse lado. Assistir, tomar vergonha na cara, assim, pelo menos para mim, porque às vezes eu ficava, não quero ver. Aí oh, meu Deus, Bruna cresce, né? Pelo amor de Deus, faz isso desde criança. Vamos assistir, vamos ver o negócio. E aí hoje eu sou até chata. Eu fico, você já viu essa cena aqui? Ih, você viu isso aqui? E eu fico que nem uma louca assistindo. Mas é. Calma, tu mostra isso para quem? Meus amigos. Ah. E vai lá em casa, eu boto no aplicativo, eu falo, vamos ver essa novela aqui hoje. Eu boto minha cena. <laughs> Vocês acham? Cera 10, 10, Minha cena de parto, eu boto de <laughs> Nossa, verdade. Eu bato direto. É, foi uma loucura essa cena, cara. É, então eu até queria perguntar. A gente já acabou outro assunto? Porque às vezes eu corto. Ah, é, não sei. Se Só... você se assiste ah, assiste. ah, eu me assisto às vezes, e aí eu penso. Tem coisas, tem coisas que eu falo, ah, mas aqui, né, foi meio ruim. Mas aí. É. Como é que, né, filha? Novela, então, é uma coisa que é rápido. Não tem muito. É, tá bom. O, a questão do, da cena de parto. Que você nunca passou por isso? Nunca. Aí como é que você faz o laboratório? Você vai assistir, você, consegue... você, o que que você vai? Então, é porque eu não sei se eu falo, eu sei que foi uma atriz muito easy going. Então, eu não sou Aquela muito foda-se, né? É, você não. vai presta atenção que você tá falando? Não, padrona. eu sou muito easy no sentido de tipo, é... o meu, do meu, da minha maneira de trabalhar, né? Eu eu não eu não fico muito Pilhada naquele negócio, sabe? Tipo, eu sabia que eu tinha minha cena de parto, eu sabia que eu ia ter que me preocupar com isso, mas eu fui dormir em paz. Eu acordei no dia falando, é hoje. Sabe isso? É hoje me preparei. Eu assim, eu sou muito CDF com meu texto, com tudo. Eu sei o que tá acontecendo. Eu vou chegar com o meu texto completamente decorado, porque isso também é uma parte do trabalho. É importante falar, tá, galerinha que não decora o texto. É. A parte do trabalho, tem toda uma equipe, né, porque é importante falar também que não é só a gente que tá ali, tem uma equipe, tem câmera, tem o áudio, tem a luz, tem todo mundo que tá ali trabalhando, então é importante todo mundo fazer o seu trabalho direitinho. Sem, fui muito profissional, cresci fazendo isso também e assisti eu muita sabia, coisa, né? é, mas eu, eu sou tranquila, assim, então, obrigada. E, então eu sabia que eu ia ter cena de parto, mas eu falei, cara, eu não vou ficar pirando porque não funciona comigo. Eu já sei como eu funciono Eu não sou o tipo de pessoa que se eu ficar pirando e lendo mil vezes aquela cena e pensando mil coisas vai melhorar. Eu sou uma pessoa que eu tenho que deixar vir, entendeu? Vem de dentro e, e, e vamos fazer ali na hora. E aí eu lembro que eu estava me preparando para a cena, nervosa, quieta, ali concentrada. Aí a Bel Kutiner chegou para mim, falou assim, aí já assistiu algum parto? Aí eu fiquei olhando pra ela, e falei, eu tinha. Ela, é bom, né? Você vê. Eu falei, ah, mas eu tenho umas referências aqui da minha cabeça. Aí ela, vem um vídeo no YouTube, menina, pelo amor de Deus. <laughs> Três segundos aqui. Aí vai. eu falei, tipo, cara, eu não vou, porque eu vou pirar agora. Se eu começar a ver negócio de referência, tipo, deixa que eu vou fazer o um negócio. Deixa que eu já tenho aqui na minha cabeça, já, já imaginei, já ensaio comigo mesma. E aí, a gente chegou no estúdio e a gente gravou... É porque é, era pandemia também. E criança, né, é, é um assunto é, delicado de gravar com criança, né. Tem todo um cuidado. Ainda mais, tava no final da pandemia, assim, mas ainda mais na pandemia. Então, a gente gravou a cena, o início da cena. Num mês, dois meses depois, a gente foi gravar o final. Então, Caramba. essa diferença ah. de tempo pega, né? Nossa, pra... É muito -oh. tempo, é, é muito Eu tempo. foi bem tenso. E aí... Você sabe a continuação, né? Nem lembra que estava Você, tava na você nem lembra. Um uma, é, a energia, né, que você tá, é muito difícil. Isso, isso. É, isso é uma das coisas muito difíceis, que a gente não sabe, né? A gente assiste, a gente não imagina. Imagina quanta gente não passa por isso também, e... E perde, né, um pouco. Sim. Só que aí foi muito legal, porque a diretora me mostrou, né, ela me deu o... o ela falou, ah, aqui é a cena. Aí eu assisti vi mais ou menos como é que tava também. Mas aí quando eu fui gravar, eu falei, mano, vamos gravar, então... Ela quer ensaiar, eu falei, vamos gravar. Que isso... De uma deixa vez vir, só. deixa vir. E aí, veio, foi lindo, foi super emocionante. Gravou uma vez só? A gente teve que... Digamos que eu não ensaiei, entendeu? Assim, a gente, a gente marcou a cena, que a gente marca a cena, depois tem um ensaio e depois grava. Então a gente marcou a cena mais ou menos como eu ia fazer. Tinha uma médica lá pra me auxiliar, tipo, ah, você sente dor aqui, aqui, não sei o que, isso faz sentido, ah, quando tá. faz sentido. importante, né? Porque eu também, imagina, começou é a botar dor aqui. Vai... Ai, que dor <laughs> no meu ombro, essa criança saindo. Sei lá. E aí ela me auxiliou e foi muito lindo, assim. Eu lembro que eu assisti, eu tava, eu tava passando o Réveillon em Barra Grande, indo pra uma festa, e aí passou a cena. E aí eu lembro que eu tava com uma amigaça minha. Falei, Lu, vai passar a cena hoje, vamos conseguir um sinal aqui, vamos assistir. E a gente assistiu, e aí uma outra amiga minha que ficou amiga minha nessa viagem do Revão, ela começou a chorar, eu comecei a chorar. Ah. Aí eu fiquei muito. Assim, a cena foi muito linda. Eu amei. Você acha que foi a mais difícil de gravar até hoje? Eu não sei. Ai, não sei, sabia? mais difícil de gravar. Ou tem é alguma muito mar é, marcante, assim, você fala, caraca. Olha, eu tenho uma bem marcante. É, no, quando eu, eu falei que tava gravando uma novela no meu ensino médio, né? Eu tinha 16 anos. É, 16 anos. E essa, nessa novela, é, Eu sempre. Eu sempre. Meus personagens sempre, né? Às vezes tiveram, tinha uma... Até então, né? Até aí. Tinha uma personalidade forte. Era uma menina mais, né? Que falava gay, não sei o quê. Não, mas então. é. Nesse, nesse papel, eu fiz uma menina muito sofrida mesmo. assim Uma menina muito, muito boazinha, muito Qual pura. que era? Era Carolina Talari, com a Aja Coração, a Mariana Ximenes. Que é a de época? Não, não é de época. Aja é, a Coração é uma releitura de. Pô, oh, esqueci Ai, o nome agora. Cara, que atriz maravilhosa. É, que a Cláudia Raia fez há muito tempo. Era das sete. Era das sete. Era uma novela muito para cima. Eu era a única coisa triste da novela, inclusive. Tá. Sara Kutia. Sara Kanda. É a releitura de, dessa novela que foi com a Cláudia Raia ah, e a, tá. a Mariana Ximenes fez a Tancinha. Maravilhosa, inclusive, Mariana maravilhosa. É... E aí eu era uma menina sofrida e eu perdi a minha mãe tinha morrido, falecido, e aí eu perdi o meu pai na novela, que ele era o e tal, e aí eu gravei essa cena, né, de eu perdendo meu pai na minha frente. Hum. E aí eu lembro que foi foi muito doido, porque veio uma emoção doida que eu nem sabia de onde existia e eu, eu fiquei emocionada. E aí o meu pai estava comigo, meu pai me acompanhava, era menor de idade. Meu pai começou a chorar muito, gente. o câmera começou a chorar, o diretor chora. Foi uma coisa assim, bem. Foi... E a gente gravou num hospital mesmo. E eu lembro que logo depois eu tinha o meu calango, que eu não sei se a galera sabe o que é, mas é tipo uma, uma festa do ensino médio, assim, tipo, sabe esse assim, negócio de Porto Seguro que vai, galera? Não sei o uhum. quê. Nã, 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 nã. Essas viagens também tem umas festinhas. Aí tinha uma festa e tinha um ônibus que saiu do colégio e ia todo mundo. E eu perdi, porque eu tava gravando. Aí. Sim. E aí, eu lembro que eu, tava, que eu saí tão inchada, tão inchada. E eu falei, tipo, pô, pai, você me leva no meu calango? Por favor. Daí ele, tipo, não, eu levo, filha. <laughs> tipo, você arrasou muito hoje, você baixa o seu calango. <laughs> e ele me levou, tipo, até não sei aonde, sei lá, muito longe. E eu fui chegar toda inchada, todos meus amigos já. E eu, tipo, mal. Mas, assim, essa cena foi muito difícil de gravar, porque ela teve uma. Uma carga mesmo, foi uma cena muito pesada, assim, sabe? Ele falecia na minha frente e era, era muito, muito. Sim. E todo mundo ficou um pouco abalado, sabe? Eu senti que rolou Sim. um negócio, assim. E... e pra você ser é. menor de idade e tá com seu pai ali... Acho Meu pai que ficou que doente, tem, né? cara. Meu pai ficou doente, acredita. Ficou gripado, sei lá, baixou a imunidade. Ele ficou doente depois dessa Por cena. Por conta disso? Aham. Uh -huh. Porque, tipo, mexeu muito com ele, assim, sabe? Então tem umas coisas que mexem, né? Ah, é, toca a gente num lugar que às vezes a gente nem sabe que vai tocar, né? Exato. Mas vai. Acessa, né, lugares. Sim. E aí é difícil sair do... Quando você faz uma coisa muito densa... Tem uma, um tempinho até você sair do, do mood. Eu acho que é, cenas e cenas... Coisas e coisas, sabe? Eu acho que todo mundo tem um lugar que acessa. Tipo, ah, meu pai se acessou porque era um pai, uma filha, né? Talvez. Uhum. Mas tem cenas que você sai assim. Tem outras que você... E Demora. tem a a atriz e atriz, e atores e atores também. Porque tem umas atrizes que eu fico chocada, que é tipo assim... Chorando, não sei o que, corta é a próxima... Aí você fica, gente... Tá mas bom. é, rola. Não às sei. vezes, eu, eu sou meio assim, às vezes. Mas, assim, eu tenho, eu tenho momento de me concentrar, sabe? Você se prepara pra, pra entrar, assim, no set? É, me preparo. Como me, que você, quando, uma, você faz? Quando uma cena de emoção, assim, eu me preparo. Cara, eu tento me concentrar, respirar, em, entrar no, no, no mood da cena, entender. Eu tô super segurando aqui é. também. Não, gente... não precisa. Mas não precisa, acho que não vai voar. Quando vira o ventão, a gente pega. É... Só porque eu falei é. isso. E eu tô aqui, ó. Não, <laughs> não vai, vó. Uma toalhinha, uma manta aqui no. Tá frio? Tá, você tá com frio ou não? Não, tô de boa, Ela tá de ó, coberta. Vai vir aqui, ó, o drink. Vai vir. Mas tá bebendo? Porra, tá porra bebendo. meu irmão. E olha lá, olha lá, e olha lá olha a garota, gente. toda. A Bruna fala tão carioca, tão, né? Xixi, xixi. Eu acho que eu passo por Paulista. Ah, e outra. Nessa novela eu era paulista. Nessa aí, do menino. Imagina eu fa fazer uma cena de, de emoção eu pai, por favor, fica comigo, chorar Por favor, meu! <laughs> Era tenso, cara. Ah, o sotaque paulista, o paulista é bem difícil pra mim. Nossa, eu acho que eu teria é muita dificuldade um mais de fazer frio. do Rio. Mas então, eu sinto que o sotaque é, paulista ele é mais frio, ele é mais fechado, né? Então é tipo, é mais... Por Não, não, Por quê? Não, a, assim é mais... meio não, Esse é da Faria, Limer, é da Faria Limer. Não, mas é, eu fazia uma... Ela era uma querida essa personagem, gente, eu seria amiga dela, inclusive. Poucas <laughs> personagens minhas eu seria amiga. A Carol, Ai, eu seria... Quais? Cara, eu seria amiga da Leopoldina, que foi a ser último que eu fiz de novela de época, porque ela era tapa virada e ela não deitava para ninguém, amor. <laughs> amor. Ela era tipo assim, papo reto. Isso. Inspirada nela mesma. <risos> <risos> Nem tava valendo disso, mas é assim, ela era ela era e ela era muito correta, muito leal, muito uma, uma ótima irmã, uma ótima filha. Ela era Maravilhosa, eu amava a Leopoldina. Seria super amiga dela. Da Lídia, que é uma personagem minha de época, que ela era tipo piranha de época, né? Tipo, ah, é, é maravilhosa. Que foi a novela que eu fiz, que é o Orgulho e Paixão, que eram as Cinco Irmãs. e, Mas a Casa inteira a que era a Agatha Moreira, é, eu, Ana Júlia D'Origon, Natália Dil, Xandelle e Pamela. Eu falei Pamela. Hum, acho que. Agora é. falou. Agora falou. Tá, tudo bem. No final. <laughs> Eram cinco irmãs e mais a, a Agatha, que era Emma, e é inspirado no, no, em Orgulho e Preconceito, da Jane Austen. Então é uma novela muito Sabe Orgulho e Preconceito? Não. Jane Austen Mas enfim, é uma autora maravilhosa. E ela tem livros incríveis e feministas e, e ao mesmo tempo que eles são, né, a novela de época tem, a gente trata de temas super atuais, então, Sim. é assim... Sempre tem uma crítica, né? Não, é. é maravilhoso. Essa novela foi incrível, mas a Lídia, das irmãs, ela era a louca, entendeu? A ela beijinha. era mais nova. É, foi hum, linda essa mas novela. Mas o livro era de época ou não? você Orgulho e Preconceito é de época, é, ah, eu tá. acho, né? Não sei. É, é época. E aí é inspirada, a novela foi inspirada em Orgulho e Preconceito, aí é Orgulho e Paixão. E foi linda essa novela. Vera Holtz era nossa mãe, a matriarca. Nossa. Então, que também... A Vera é de uma... É, é quase que uma deusa, assim. É incrível de trabalhar. Você assim. fica hipnotizado. E foi muito linda, mas a, a Lídia não seria amiga. Porque a Lídia uhum. era insportável. Sabe, Chata. Assim. Ela era minha filha. E já, e já aconteceu de você sair na rua e a galera confundir os personagens, xingar, não querer deixar, sei lá, uma coisa já, assim. Já, isso rolou muito. Gente, eu fiz Avenida Brasil, eu não sei se vocês uhum. sabem. Eu fiz Avenida Brasil, que foi, tipo, quando eu, quando eu. Eu lembro que eu saí na rua, eu falei, gente, eu sou a Hannah Montana. <laughs> porque Avenida Brasil foi um negócio que nunca. Big Bro, meu amor, não tem Big Brother de Avenida Brasil. Caraca, foi. A é, Avenida Brasil era. Auge, era né? Não tem. Não. Como era o nome dessa personagem? Era Paloma. Paloma. Eu era filha do Cadinho, Sim, que do tinha Cadinho, três mulheres. menina Ferraz era minha mãe. Não lembrar seu nome. Então a Paloma era muito, ela era muito, né, loquita. Fazia muitas besteirinhas. Ai, minha personagem, Destruía casamentos, fazia esses negócios. Era o caos, uma, uma rotadinha. Era o caos, é o álcool. E aí, e as pessoas falavam na rua, falavam direto: respeita sua mãe. E não sei o que, é. se fosse minha filha eu já tinha levado uma costa, O que é isso, o personagem! <laughs> eu falei que eu vou me bater na rua! Era horrível, e eu, eu, eu tava tentando entender, mas na maioria das casas era legal. Mas eu lembro que eu era muito criança, né? E eu não, eu não entendia a dimensão. Aí uma vez eu saí, fui no shopping, assim. E aí várias crianças, tipo, ah, Paloma, não sei o que, e pediram pra tirar foto comigo. E aí eu fiquei nesse dia, eu falei, eu entendi a dimensão. Eu falei, caraca! As pessoas estão me reconhecendo. Eu Todas as pessoas aqui. Que loucura! Eu falei. Isso é real, né? Tipo, eu comecei a entender a dimensão. Porque Avenida Brasil foi uma novela que parou o Brasil, né? Claro. Lembra que a rua ficou vazia no, no dia da, do capítulo final. As pessoas me perguntavam na rua, quem matou o Max? Pode falar. <laughs> e eu falava, eu não sei, eu não recebi. O capítulo veio todo, né? Pra cada um. Você não sabia mesmo. Não sabia mesmo. Não sabia, mesmo. Não sabia mesmo. Não, eles devem fazer mó segredo, né? Mó Isso segredo, pra vazar. No do era? Pô. Ah, foi que teve vários finais. É. Ninguém sabia qual que ia pro ar, não? Foi a Avenida eu Brasil? Eu acho que foi. Eu, não, eu, eu lembro desse boato. Eu era muito novinha, muito novinha. Você tinha quantos anos? Eu tinha. Foi em 2012 e 2000, Foi em 2010? Eu tinha 11 anos. 11 e ou e dois anos. E aí você era uma menina de 11 anos também. É, Não. eu era. Ela falou uma era de 11 anos. É. Ela era de idade. Ela era bem rebelde. Ma, é. E aí foi, foi maravilhosa essa novela. Eu lembro que eu ganhei um 10 da Kogut nessa novela. Eu fiquei, ah, meu Deus, Sério? eu sou uma atora! <laughs> e eu, eu cheguei assim no dia seguinte com 10. Eu, olha, gente, eu sou uma atora. Com eu sei que é triste, tá, galera? Eu sou uma atora e eu fiquei muito emocionada. E foi ali que eu entendi. Eu falei, não, é isso que eu quero fazer mesmo, assim. Que demais. Tipo, muito, muito... E, e... Fala. Não, eu ia perguntar se essas novelas de época, você faz é, um preparo com a, com a voz mesmo com e com o sotaque, é com fono. Tem aula de prosódia, né? Prozódia, que a gente... exatamente. É. Cara, época é lindo, tá? Tem... Você entra... De tudo, assim, do início ao fim é muito diferente. A época dá muito mais trabalho uhum. para todo mundo. Porque é uma caracterização, é um, é um figurino, é um, um sei lá, é, é tudo diferente. Mas também, aí tem isso, né? Tem a parte que tem aula de prosódia, você tem que falar no tom de época, você tem uma linguagem diferente, não dá pra você sair improvisando numa novela de época. Não tem como. Você falar o texto, assim, você tem que saber o texto, amor. Tipo, de cabo a rabo, porque você vai conseguir improvisar um negócio de, de época, e minha personagem falava uns absurdos ainda. E eu ficava, gente, como... eu tinha que saber. <laughs> tinha uns textos assim que ela. <laughs> ridículo Quando ela ficou grávida, minha personagem, o um sintoma dela, essa menina Lídia, que eu te falei que ela era meio louca, foi que ela ficou inteligente, porque ela era meio burra. <laughs> e ela falava umas coisas muito loucas, assim. De época. Então não tinha como improvisar, sabe? Você tinha que saber. Mas tá errada de ficar grávida, e esquece tudo? É não, é. é o, tô, o sintoma dela foi que ela ficou inteligente. Muito doido, né? Mas foi muito engraçado. Era, a novela era muito linda, muito, muito leve. Sim. E tem tudo isso. Rola uma prosódia, rola um tempo. É outro, é outro esquema. Mas também é muito prazeroso, entendeu? Porque você entra num outro universo. Assim, Totalmente, é muito né? lindo. Novela de época é muito lindo. E. É, assim. Às As vezes chega em casa falando, né? Como tá... É um pouquinho, né? Não, Puxa pega. ou não? Cara. Eu, não, nunca eu nunca fui muito de puxar, não, mas eu acho que. Eu não sei, eu nunca fui muito de puxar, não, mas quando eu fiz personagem em Pauli, por exemplo, a Lídia nessa novela era a única das filhas que tinha um sotaquezinho que copiava a mãe, porque ela era muito próxima da mãe, da Vera Holtz. Uhum. E a Vera Holtz, vocês conhecem o sotaque dela, né? Uhum. E ela fala uhum. puxado. Então a Lídia tinha um pouquinho. E aí, digamos que para eu entrar naquilo, eu tinha que exercitar aquilo para não ficar uma coisa forçada. Então talvez às vezes você me visse falando uma porta, um negócio assim, mas na vida é difícil, sabe? É, eu sou muito carioca, né? E eu, eu não percebo, mas a galera fala, a galera comenta que eu sou bem carioca. É, bastante. <laughs> que eu falo bastante, com bastante sotaque. Então, acho que nunca nenhum sotaque conseguiu tirar minha carioca, assim, na vida. E, é aqui, bem forte, e, e né? nesse tempo todo, você já sabia que você cantava? Então. Aí ah, eu vou ficar muito cansativa, gente. Eu tô falando isso tudo com o lugar, mas vamos. Não me odeiem, tá? Eu é que tô falando isso pra todo mundo. Então eu não. Eu não posso perguntar? Não, você pode perguntar, amiga. Que isso? Tá <laughs> Perguntei que você. Que... Ei, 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 cadê tá minha que... campeã? E... Deu <laughs> muita cabeça, meu. <laughs> a princesa cai, a coroa cai. É. Esqueci. Tudo bom? Da cantora. Você tá falando isso em todos os lugares. Ah, em todos os lugares. Da cantora. A, a música, que nem eu falei aqui, a música ela sempre é presente na minha vida, né? Meu primeiro teste, eu tive que cantar. Sabe isso? Meu papai é uma malhação. Eu era cantora. Sabe? É... Aí, essa novela de época, eu fui inventar. De... A gente foi fazer uma viagem logo no início da novela. Nessa, né? da Lídia, que são as cinco irmãs e tal. O Orgulho e Paixão. A gente foi fazer uma viagem logo no início das gravações, com todo o elenco. Não sei o que, que a gente foi gravar num lugar. Aí, à noite, todo mundo junto, né? Elenco, direção, equipe. Todo mundo no restaurante. Tinha um karaokê. Hum. Eu fui inventar de cantar. Desculpa. Fui inventar de cantar. E o diretor, vamos botar o um musical na novela? Plantei a ideia, juro, foi nesse dia. Então a gente também, minha personagem também cantava. Sempre que meus personagens acabaram cantando no teatro, eu cantava. Então eu costumo falar que a música, ela sempre esteve presente. Até porque se, se eu não cantasse, eu não seria triste, porque eu não teria passado meu primeiro teste. Talvez minha história fosse completamente outra hoje. Então, talvez eu estivesse fazendo economia, não sei. Ah, é? É. Aliás, depois a gente tá. vai tá. olha. Tá. E aí, uhum. aleatório. Chocada. E aí, é. É basicamente isso. Eu sempre cantei, então sempre teve ali comigo, não no papel principal da minha vida, mas sempre como uma, uma coadjuvante essencial, sabe isso? Tipo, se não fosse, eu não estaria eu não nem aqui. Então. Ah, é eu tô chique. fazendo um. Mas o, o. Era aquela coisa que você sabia que você cantava, tipo, era um hobby? Era um hobby. Ou você falou. Hum... Era um hobby, eu sempre amei cantar, mas aí rola muito assim nome da impostora, né? Eu falava, cara, eu amo cantar, só que, pô, não é pra mim, eu sou atriz, sabe? Eu falava, pô, eu sou atriz e eu canto atuando, né? Eu, eu, eu cantei na minha malhação, eu era cantora, tipo, eu, eu canto profissionalmente, mas eu sou atriz, então rolava muito uhum. um tudo bom. Saiu. Saiu? Saiu. Rolava muito um, cara, não é pra mim. Então rolava um medo, sabe? De, de me colocar nesse lugar. Uhum. E aí... Foi isso. É... E que horas que ó? Quem que alguém chegou e falou: Vamos, a moça vai a cantora? Então. Quando que despertou isso? Sempre rolou isso. Eu sempre escrevi, fui muito de escrever tudo. E eu escrevia em forma de poema, de música, enfim. Eu sempre tive muito esse costume de escrever na minha vida. Eu tenho até hoje. Eu escrevo tudo no meu bloco de notas, assim. É, terapêutico para mim. Digitar? ou... Digitar. E às vezes Uma eu bacana. escrevo papel. Eu tenho caderninhos e tal. Bem coisa de artista mesmo, né? Os um negócios. Ai, ah, vou escrever um negócio aqui <laughs> e desenhar. E aí... Chata! Tô brincando! E aí... É, eu, te, eu lembro que eu, eu na pandemia eu falei, cara, a novela parou, tudo parou. Eu falei, cara, eu vou começar a fazer aula de canto, porque eu não tô... Preciso produzir, né? Alguma coisa. comecei a fazer aula de canto. E aí... Enfim, amarradona, adoro. E aí um pouquinho antes de entrar no Big Brother, eu... foi dia 25 de dezembro. Dia 25 Natal. de dezembro, Natal. Eu fui malhar. Ah. Fui malhar no Natal. Eu encontrei minha amiga, Camila Fialho, não sei se você conhece. Encontrei minha amiga na academia. E a gente falou assim: terminou de comer todo mundo. Aleatoriamente, tá em você. <laughs> é. Ele gostou de você. Os bichos estão aqui. Estão aqui. Ajuda nós. E aí eu encontrei ela. E aí, foi muito. Cara, é muito doido isso. É porque a gente falou que foi muito Deus esse dia. E ela nunca vai malhar onde eu malho. Inclusive. Eu, no Lapa, lá pra amo Ele falou, manda um beijo pra mim, te amo Lapa. Ah, e aí... Ai, a gente queria ir treinar lá. Vamos lá. Quando vocês quiserem. Só eu... me falta disposição. Eu tô treinando todo dia aqui, tentando trazer Cara, a galera. Cara, vamos lá. É perto Não, é muito daqui. daqui? É muito perto daqui. Daqui? É. Hum... É perto. Hum... Vamos lá, eu levo vocês. A gente, a gente vê isso com, com carinho. <laughs> vamos marcar, vamos marcar. Vamos marcar. Vamos marcar. um dia aí. E vamos marcar de Sete malhar. da manhã. 7 da manhã. Seis h cinquenta. E aí... Eu já tô muito. Você foi malhar com a. a Camila E Fiali. aí eu encontrei ela e ela nunca assim, vai malhar ó, lá. Desculpa, aqui a gente vai falando e fala de um assunto e vai o outro, não tá o que. Então todo mundo esquece. Tá tudo é, certo. Tá tudo certo. A gente vai lembrando. E aí eu encontrei ela aleatoriamente. E a Camila, né? Trabalha com música. E a gente foi almoçar. Do nada. A gente, a gente foi almoçar. De... Do, do dia de... do Natal, gente? Do dia do Natal, depois. Você foi tem almoçar. família, não? Não. Não temos. Ai, tira aqui, ó. Saiu? Saiu. E aí a gente foi almoçar, uma galera, a galera Raquel Polônia até tava. A gente foi almoçar todo mundo na mesa. Gente, tô chocada no dia do Natal. No dia do não. Natal almoço na casa da avó. Não, a gente tava num restaurante. A assim, gente falou, tipo, vamos tomar um café da manhã, depois de treino, todo mundo. Ah, tá. E aí eu lembro que a gente tava assim, que você é Amiga da Raquel, né? A gente tava todo mundo sentado assim, aí a gente começou a falar de Big Brother. E eu pensando, eu vou, né? E elas não sabiam. Não, ninguém sabia. E eu quieta. Aí a Raquel virou pra mim e falou assim: Amiga, não vai. Ela sabia? Alguém, Alguém não. Ela, sabia? ela falou, nossa, se chamarem, não vai. Já me chamavam um tempo. Vou um negócio assim, tipo, não, bro, tá maluca, não vai, não sei o quê. E eu, tipo, cara. Pensando, meu Deus, eu vou. <laughs> tipo assim, tudo certo já. E aí, você falou, não, tá doida? Eu falei, tá louca, você acha que eu vou. Já me chamaram vou dizendo não Vou, gente, não tem nada. Não, <laughs> fui. Fui, fiquei sentada e quantos dias lá? E a caralhada de dia lá. E aí, aí, palavrão. Tô melhorando, tá, galera? Com palavrão. Tô, minha mãe minha mãe tá passando tempo comigo. E aí, minha filha. É loucura. Ela odeia palavrão. Minha mãe é uma princesa, ela fala um palavrão. Ela não sabe como eu sair dela. Ela fica apavorada. Não combina ah. ali Não eu... combina, a gente não tem nada a ver. Gente. Não combina. Minha mãe é uma princesa. Princesa. Ai, ah, minha mãe é também. Ela fica apavorada. Tipo, apavorada. Mas ela você fala... não vira uma chavinha quando tá com ela? Quando eu tô com a minha mãe, ela não fala um palavrão. É, eu melhoro também. Mas eu. Eu... Eu, melhoro. Mas eu melhoro. Mas eu forço ela a falar uns palavrões, às vezes. E eu meio que. Tô gravando aqui. Eu fico. Que não sei o que, que não sei o que, não sei o que. Caralho. Aí ela. Sim. Aí ela fica louca. Ela, apaga, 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 eu não falo palavrão. Eu não falo palavrão. É? Tadinha. Fofa. Ela é fofa, minha mãe é muito fofa. Beijo, mãe. Aí ela. A gente tava sentado na mesa e quando a gente saiu, a, a Camila falou assim: vou te dar uma carona pra casa. Eu falei, tá bom. Aí tô no carro eu e o Camila. E aí eu fiquei meio, tipo, cara, será que eu falo? Aí ela, tipo, sentindo que eu tinha um negócio pra falar, eu falei, cara, eu tenho que falar, eu vou pro Big Brother. Soltou eu, assim. Eu vou sim, é. Quem já sabia? Aí, Cara, pouquíssima gente. Tipo, meu pai, uhum. minha melhor amiga, sua mãe. Não sabia. Minha mãe não sabia. Porque minha mãe não morava no Brasil, né? Minha mãe não mora no Brasil. E minha mãe, ela não ia conseguir. Eu, eu ia jogar no, no, no colo dela um peso de, de um segredo que ela não ia conseguir. Ah, guardar o Guardar. Segredo. Ela Entendi. não ia. Ela não ia. Chocada. Não ia. Eu liguei pra minha mãe, eu estava indo confinar. Eu liguei pra mãe de vídeo chorando. Falei, mãe, tô indo. E aí ela... Eu sabia! Eu te amo, eu desculpa eu te amo. É porque saiu, vazou. Saiu, vazou. Tipo, vazou tá e um eu fazer de louca, né? E aí... Tá, você contou pra ela. Aí eu contei pra Camila. E parecia que era o que eu tinha que contar. Que ela, aí eu falei assim, ah, porque eu quero fazer, trabalhar com música e tal dela. Mas você vai esperar sair do Big Brother pra fazer isso? Ela falou, não, vamos fazer agora eu gravei em dois dias, assim, tipo completamente ferrada e, e tudo. E no Big Brother sem assim, ouvir minhas músicas prontas. Mas você já tinha a letra pelo menos? Assim? Já que eu já tinha escrito. Que Olha só. Porque eu, eu já tinha escrito e eu tava passando por um por um momento muito difícil na minha vida e como eu boto tudo em texto, em música, em poema, enfim, eu escrevi uma música sobre o relacionamento que eu tinha vivido e tal e sobre como eu tava tentando sair daquilo. E eu gravei rouca de tanto chorar, assim, sabe? Porque no, no dia eu tava abaladinho. Quando eu fui ler no estúdio, assim, com a galera, eu comecei a chorar, não consegui. E aí foi muito pessoal, assim. E aí eu gravei, entrei, confinei, não ouvi, pronta. E não sabia nem que ia, quando ia lançar? Não, eu sabia. Nada. Eu sabia que tinha um dia, agora eu esqueci, mas lá dentro eu falava, tal dia vai lançar minha música. E eu falava, não, eles vão tocar, eles vão tocar, eles vão tocar. E eles tocaram. Tocou na ver... festa. Tocou, aí eu fiquei muito feliz. Mas aí não lançou a música que eu achei que fosse lançar, que era a Música Triste, que era a minha música. Lançou a mais dançante, mais feliz, pop, né? A outra era bem densa. E como foi a sensação de escutar a música? Lá dentro? É. Cara, é muito doido. Lá dentro, qualquer coisa é muito, né? É, eu lembro que eu escutei, eu, numa festa minha do líder, eu escutei a música que meu pai gostava. E aí, pô. É bobeira, assim. As menores coisas te fazem ficar muito. Feliz, qualquer, co qualquer coisinha assim, você, tipo tem uma comida que você gosta e você fala: Pô, a produção, benzoi em mim. <laughs> é tudo a, da pele, é né? tudo a flor da pele, É tudo a flor da pele. É uma bobeira. Você sabe que a gente foi lá antes, né, na casa? Vocês foram? A gente foi. É, pequena, não é? Muito! Muito. É loucura, Muito. gente. Gente, a gente foi na. fazer. BBXP. É, no BBXP, que foi antes de começar e tal. Será que você já devia estar tá confinada? Eu tava confinada, eu acho. Já. E então. a gente foi mostrar a casa e tal. E a gente falava: Não é possível. É muito pequeno isso aqui. É muito. É, naquela sala não cabia aquele tanto de gente. Parece aí que você olha os quartos. minúsculos. É, é, a, minúsculo. a parede, a, aliás, a sala, o pé direito, na, olhando assim pela TV de casa, parecia muito alto. E é, tipo, é menor, é abafado, parece, sabe? Que a, a sala é menorzinha, parece que é gigante. É muito pequeno. A gente. TV aumenta, né? Não, e é, tipo, é um, estúdio, né? é um estúdio. Cara, é bem pequeno lá. E aí é muito doido, né? Porque, e quando tinha manutenção externa, que a gente ia ficar todo mundo preso dentro daquela casa. Caraca. Era uma loucura, cara. É, é, é bem pequeno. E eu lembro quando eu entrei lá, eu falei... Cara, que é pequeno, né, mano? Eu falei, nossa, que é pequeno real. Porque... Isso, tá. E eu conheço televisão, né? Eu sei que as coisas... Que distorce, né? Mas eu, eu esperava que fosse maior também. E aí... O que que te fez aceitar ir pro BBB? Cara, eu tava passando por muitas coisas na minha vida, assim, pessoal. Eu tava meio... Mal com essas coisas de relacionamento. Enfim, eu tava... Eu, eu precisava... Muito doido falar isso. Eu precisava de um retiro. E <laughs> eu fui fazer esse retiro no Big Brother. Nossa. O 24 horas. É, não. Eu fui muito bem de cabeça. Uhum. Tá, que galera? signo você é mesmo? Eu sou peixes. Ah, tá. Ai, ah, é sério que você é peixe? peixes. Mas eu ouvi a Ingrid falando aqui que o Vênus tem muita coisa a ver. É, então, Mas porque... meu Vênus é em Ares. Entendi. Tem que ter mais de Ares, eu acho. Tô. E aí o meu, meu Martin. Ela falou alguma coisa que eu vi. Ih, minha filha, eu acompanhei muito. Maravilhosa. Eu adorei. Eu adorei. É. Esqueci. Ah, tá lá, é pequeno. A gente, a gente faz. Um... Muito pequeno, eu fiquei chocada, tipo, real. Mas. É... Não, o que que fez você aceitar? O ah, que que fez você aceitar? Eu tava vivendo. Nossa, eu voltei lá atrás, em 1970. É, eu tava vivendo com várias coisas e eu tava me. Eu tava falando, cara, eu preciso. Sei lá, fazer, sair disso, entendeu? De Dar um restart forma. na vida. Dar assim. um restart na minha vida. Você e eu já tinha, tinha acabado sido chamada. De terminar um relacionamento, tinha, é, isso. Eu, eu, é, e era aquela coisa que tipo, eu não conseguia, sabe? Terminar, uhum. porque não dava, assim. E eu, eu falava, meu Deus, eu preciso me livrar disso. Não sei é. quê. E muitas coisas. E eu tava me sentindo mal comigo, várias coisas. Ótimo momento para entrar no Big Brother, né, galera? Mas é, já só, tinha. Só uma coisa, esse, esse relacionamento não era exposto? Não. Cê, Graças cê, a Deus. Você não. Você não expõe muito os relacionamentos, Não. Você prefere, tipo, não, não deixar que a galera saiba da vida pessoal e foque no trabalho? É isso? Cara, eu expus o meu primeiro namoro na vida. Que foi quando eu tinha 17 anos, 16 anos. E namorei ele um, um tempo. E ele sofreu muito quando a gente terminou de comentário de hate, disso. Assim? Não é nem hate, porque eu acho que nessa época nem rolava tanto hate como rola hoje. Mas era. Deixa as pessoas associarem ele a mim e sempre irem comentar e perguntar de mim. E, era... e desde então eu falei, cara, não. Não sei. É muito doido isso. Eu realmente, tipo, pra mim não, não faz nem sentido. Uhum. Sabe assim, eu. Eu, eu falar nesse lugar. Babi. É, não sei. Acho que foi isso. Eu não, eu não tenho uma resposta pra isso. Assim, eu não sou muito dispor. Acho que só quando eu for casar, talvez. Você vai sentindo? Ah. Assim, é. né? Às vezes toca e. É. Não, pode ser. Eu, tô fal... eu sou bem hipócrita, tá, galera? Eu tô falando pode ser que amanhã eu poste a foto com o namorado, <laughs> meu namorado. Tô namorando. <laughs> Louca. Olha eu aqui namorando, postando foto sem casar. Tá, né? e aí você tava. Eu tava, eu tava isso e eu sempre fui uma pessoa muito corajosa. Hum. Muito tipo, vamos fazer e vamos acontecer e tal. E não, não, não deixava que, que essas coisas entrassem na minha cabeça. Eu tava ficando muito doente, né, nesse relacionamento. Eu tava mal. E aí eu falei, cara. E eu já tinha me chamado pro Big Brother outras vezes e eu falei. Outras? É. Foram mais de uma. Ai, eu não sei agora. Eu não sei nem se eu posso falar isso. Não me processa, tá? E aí. <laughs> Mas é... se você não aceitou. Não, é. Eu fui chamada. Eu não tinha ido. E aí eu falei, cara, quer saber? E aí me deu vontade. Me deu vontade. Foi isso. Me deu vontade. Eu falei, eu quero ir. Eu quero ir, eu quero. Tava tudo muito difícil. Eu falei, eu quero ir, eu preciso ir. E eu preciso me reconectar comigo. E eu, eu preciso me provar que, que eu que eu consigo, sabe, assim, eu quero aceitar esse desafio porque eu tava me sentindo quase que paralisada eu tinha medo de, de fazer acesso porque eu tinha medo da minha queda, sabe, isso assim eu tinha, tudo aquilo que tava acontecendo na minha vida tava mexendo muito comigo e depois a gente fala no off que são umas coisas que eu não tem nem porque a gente trazer aqui sim, sim. mas umas coisas bem pesadas mesmo assim, que eu passei, uhum. e aí eu eu fico até meio atordoada quando eu falo da, desse negócio, quando eu falei no Big Brother eu fiquei até meio meu Deus, vão me perguntar sempre disso e eu não sei se eu falo enfim, era bem pesado e eu, e aí eu falei não, eu quero ir, eu quero ir, eu quero ir, eu quero sair disso, eu quero ir. E aí eu lembro que eu falei, pô, mas se eu for pode dar muito ruim por causa disso, por causa daquilo, por causa daquilo outro, eu comecei a ficar com medo. E aí eu tava no carro com meu pai conversando e aí, olha que bobeira, eu vi um negócio no Instagram. Um negócio de frase. Aí era assim: "Não deixe que o medo de cair te impeça de voar". Olha que bobeira. Que bobeira. Era isso. Aí eu printei, eu falei: "Eu vou". Aí meu pai: "Sério?" Eu falei: "Não, eu vou. Decidi". E ele falou, sério? Eu falei, não, eu vou. Tá mas você não tinha nenhum projeto de novela de nada? Tinha eu, tinha um, eu tinha um projeto de um negócio que tava andando, mas eu falei, não, eu vou. Eu quero ir, eu quero sair disso aqui. Eu quero ficar inalcançável, inacessível e presa. Sim. E essa decisão, essa frase que você leu, foi quantos dias depois da, do telefone? Ah, de... eu não sei. Foi mas... pouco tempo. Foi pouco tempo. E aí eu lembro que eu tava tendo no Manaus nice com uma amiga minha, hum. que é essa Lu que eu falei. E aí eu olhei pra cara dela e ela, tipo, cara, você não vai. Aí eu... Lu... Eu vou. Ela, você vai? Eu falei, eu vou. A gente começou a chorar, que eu tô tudo de mim. Eu falei, eu vou, eu vou sentir muito essa falta. Eu falei, eu também. Eu ia confinar bem no aniversário. Enfim, não. É. Mudando de assunto. Eu uhum. ia confinar um dia, que era um dia importante. E aí. A gente ficou tipo, meu Deus. Eu, eu ia passar. Na verdade, eu ia passar o aniversário dela, né? Já no Big Brother. Uhum. E aí eu falei, cara, vou e é isso. E aí fui. Você ah. se arrepende? Não. Nem um pouco. Você iria de novo? Iria de novo. Talvez eu iria em outro momento da minha vida, mas eu iria. Eu iria de novo. Eu iria de novo porque o Big Brother, ele. É... Eu sempre falo isso, e é muito verdade. Eu reconheço todos os meus erros. Eu sou... tô aberta a ouvir qualquer tipo de crítica e qualquer coisa... Se eu errei, irmão, eu vou... Eu comecei a tentar melhorar, pedir desculpa, eu não tenho problema nenhum. Isso eu fazia muito isso dentro da casa, porque eu errava toda hora. Então, eu pedia muito desculpa. Somos seres humanos. É. Né? Mas eu, eu, eu tô muito disposta a aprender a melhorar e a realmente enxergar aquilo para melhorar. E eu sei exatamente também quais são os meus gatilhos, o que me faz reagir de certas maneiras. Eu, eu esperava algumas coisas, algumas reações. E eu luto muito para melhorar e para ser uma pessoa melhor e tá tranquilo. Mas o Big Brother me trouxe para mim uma coisa que eu perdi há muito tempo, que era a coragem de. Vou me eu é, Não fala muito que eu também choro. Era uma... É, era, era. Eu me reencontro <laughs> <laughs> eu, eu me reencontrei muito numa mulher corajosa que eu, não, que eu tinha perdido há muito tempo. E... Essa realização pessoal não tem preço. Então, eu, eu sempre que eu falo, isso, eu falo isso com meu pai, com minha mãe, eles falam, tipo, cara, o Big salvou muito nesse lugar porque eu tava muito mal mesmo. E eu fui. E eu não... Não olhei pra trás e eu falei, cara, eu vou ser eu e eu vou ser 100% o que der pra eu ser eu. E porque eu não vou sustentar um personagem, eu não sou essa pessoa e, e eu quero ser eu, eu quero viver isso. E... É, me fez recuperar minha coragem e eu, eu, eu me reconhecer nessa coragem, né? Porque eu sempre fui uma mulher muito corajosa, então eu, eu, eu me vi... Obrigada. Imagina. Eu nem... nem... Tá tranquilo. E aí eu me vi... Muito, muito nesse lugar, de me sentir uma mulher muito mais corajosa que eu sabia que eu era, mas que eu tinha perdido em algum lugar. E eu fui literalmente para me provar isso. Então a realização pessoal de ir pro Big Brother pra mim é inacreditável. De botar minha cara tapa, de, de chegar ali e falar: não, vamos, vamos fazer isso até o final. Eu, eu, eu me joguei e, e eu. E eu fui. Isso, eu, eu, eu reconquistei esse meu lugar. E me sinto uma mulher muito mais livre, muito mais confiante. Muito, muito mais leve, é forte, e que eu já sabia que eu era. E eu precisava me reconectar com isso. Então, a realização pessoal de ter ido pro Big Brother é muito melhor do que qualquer outra coisa profissional e internet e tudo. Então, assim, num lugar de eu falar, cara, eu passei por isso e eu, eu consigo, sabe? E, uhum. e, e dá. E nas pequenas coisas, assim, eu, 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 eu sinto que um medo que talvez me paralisou em algum lugar... Ele não existe mais, então eu me É sento... tipo assim: já. Amor, foi pro Big Brother. Exato. Você acha que eu tenho medo disso? É tipo isso, né? Aquela. Não é. Parâmetro. É isso, mas é, é, a, a gente vai e vai com medo, sabe? Isso? Eu posso até ter medo, mas ele. Medo. Não é. me. Mesmo... Vamos com medo. Sim, vamos <laughs> com medo. Vamos. Sim. E vamos que vamos. E essa sensação, esse sentimento, você percebeu logo após que você saiu? Ou lá dentro da casa já? Essa mulher mais forte, mais Leão guerreira... Da casa. Você já começou a buscar isso, então? Eu come... Quando eu entrei, porque quando caiu minha ficha, assim, eu falei, cara, eu tô aqui mesmo e eu aceitei, vamos. Eu, eu, eu falei, porque assim, eu, eu cresci nesse meio, então eu tinha medo. Eu, eu, eu tinha medo da internet, eu tinha medo da exposição, eu tinha medo de muita coisa, eu, eu me isolava. É, é, é difícil, né? A gente sabe, é muito difícil. Mas quando eu entrei, eu falei, cara, eu tô aqui, vamos. E, e lá dentro eu fui me, me, me reconhecendo e. Um, um lugar de autoconhecimento muito grande, e olhando e vendo traumas e vendo ciclos se repetindo, que se repetiam na minha vida lá dentro, e tendo isso, né, assim, pro Brasil inteiro. Então. É... Eu fui entendendo isso lá dentro. E entendendo onde eu errava e tentando melhorar e sem medo de, sabe, de, de errar, de pedir desculpa, de. de então é, de coração aberto assim então eu, eu eu mesma me reconheci lá dentro tipo que bom, sabe que bom. então mas teve, teve algum lado seu que você sei lá que você falou nossa não teve. não não queria não esse orgulho, lado né óbvio, não, não sim ou, ou até não conhecia esse lado né que sim. às vezes pode não eu, eu, eu conhecia e era um, é por isso que eu, te, eu falo eu tenho muita eu tenho não é facilidade mas é uma capacidade assim de olhar para mim e enxergar exatamente sabe onde que são os meus defeitos. é, eu sabia que eu, eu tinha um lado explosivo e eu odeio esse lado. e era uma coisa que vem de muitas coisas, né? de criação, vem de família e relacionamentos. eu passei por coisas muito difíceis. eu, eu, eu sabia que, que eu tinha um pouco isso assim, em algum momento. só que esse lado estava adormecido na minha muitos anos, porque eu não entrava mais em contato com ele. E lá dentro ele veio à tona. Porque então... você é instigada o tempo inteiro, né? Nossa, ah, eu dei uma fungada bem nojenta. <laughs> é, e não só isso, porque mexe muito e é tudo muito. E, e eu sabia que principalmente com é, em relação né, com homens, isso ia. Talvez a flor é um lugar que deu eu me sentir, sabe, acuada. E aí eu reagi dez vezes mais, porque, sabe. Era, é, eu me sentia muito ofendida, humilhada, às vezes nem era nada demais, mas eu falava: não, eu tenho que me impor aqui porque eu não vou deixar um homem. Sabe, sabe essas coisas assim? Que eu sabia já que era um lugar meu, tipo, de anos e anos e anos, e gatilhos, enfim, e histórias e traumas, e que a gente trabalha na terapia todo dia. Mas, é, que eu não queria, eu não queria. Mas, é isso, tá ali, tá uhum. ali pra todo mundo ver. Então, cabe a mim assumir meus erros e pedir desculpa e. Vamos que mas, vamos. Mas tem a questão também de, tipo, às vezes tá tudo bem, só que aí chega, uma, sei lá, um jogo da discórdia da que você tem que falar. Não, tipo, também ah, tem isso. Dá o um não sei o quê. Gente, se não é, fala Tem Se fica... é. é. não fala, é planta. Não aí é. Você não, meu Deus, e agora? É, Porque, cara, é... Gente, é, eu acho que é, é, o que falta é as pessoas realmente entender que aquilo ali é um jogo. E que, tipo, na sua vida real, a vida não aqui acontece, fora, gente. ninguém vai Pelo ficar enxergando. De você tem um problema com a pessoa, sai andando e acabou. Exato. Sabe, vai, então. tá, tá vai, fala dela, vai. Não, Ô, é, Bruno, essa, quando a gente essa... se conheceu... Você lembra quando a gente se dela. conheceu? Depois eu vou falar disso. Você não deve lembrar. Você não deve lembrar, mas eu lembro. Mas foi no ano novo? Não. Eu vou, eu vou te falar onde a gente se conheceu. Calma, eu tô com medo agora. Não, foi muito legal, foi muito legal. <laughs> eu, fiquei, eu fiquei assim com você, eu fiquei maravilhada. É... É isso. Tinha. Tipo assim, muito lembrar agora. Tinha. Então, tá Tinham pessoas que eu. Que eu nem queria falar. Que eu não tinha problema. Não é. E é o jogo, entendeu? É, pô, vamos falar assim. Segunda-feira é o jogo da Discórdia. Agora eu já até esqueci. Segunda-feira é o jogo da Discórdia. Terça-feira, eliminação. Quarta-feira, festa. Aí ficava tudo bem. Quinta-feira, prova do líder. Inclusive, eu amava quinta-feira. É, é, sexta, festa. Sábado, prova do anjo. Domingo formação de paredão. Eu eu vivi, eu, eu sabia isso, é amor, meu meu corpo já toda segunda-feira eu não rotina. conseguia, eu ficava mal, eu falava jogo da discórdia. Eu ficava o dia inteiro mal, de um jogado pro outro, falava meu Deus, hoje eu. O que, vai... que eu vou falar? O que que vai ser? Não, né? não é mas tipo assim, pô, eu não quero. O que eu vou falar de alguém? Como que eu vou falar de alguém que tenho problema? Como que eu vou Como que eu vou inventar um negócio de alguém e, e, eu... e aí eu me prendia nas coisas que eu achava que faziam sentido para mim, eu não ia falar de alguém que eu, sabe? Sim. Só para Meu Deus, quebrou o celular. Vou pegar aqui rapidinho. Quebrou? Não não, acho que não, não, tá tudo bem. Posso botar ele aqui? Pode, pode, E aí, era difícil, sabe? É muito difícil. Eu ficava bem ansiosa na segunda-feira bem ansiosa. Eu ficava, meu Deus, hoje o é jogo da Discord. A gente ficava torcendo pra ser uma coisa tranquila, sabe? Assim, tipo, ai. Nossa, eu imagino. E é, uma, e é uma, uma pressão. Eu não ia aguentar, gente. Eu, eu sou pressão. Eu, eu tenho esse lado, tipo, eu sou pressão, eu sou muito explosiva. Você aqui, ah, não que, ah, sabe? Tipo, a uhum. pessoa ficar na pressão, pressão, não sei! Sempre, sempre eu fico desesperada, não lido bem, eu fico muito tensa. E aí imagina alguém falando, ah, fulana falou isso de você. E, não, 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 não. Não. e você fica, calma, mas e aí? Eu, é, e, e aí tá ali trancado, você. Vai fazer o quê? É dolor? Não, é. É difícil, é muito difícil. Eu imagino. É, e é isso, é, sobre... é você entender, foi um lugar que eu entendi, tipo assim, eu funciono sob pressão. E tipo, é isso, eu consegui. Quinta-feira, tipo, imagina, prova do líder, um monte de cara enorme, não sei o que. Eu falava, meu irmão, a gente vai ganhar essa prova, eu não quero saber, e a gente vai focar aqui, eu olhava e falava, nossa, é, do... é daqui. Eu dormia todo mundo no quartinho minúsculo, que o deserto era minúsculo, meu amor. Mi, minúsculo, comparado ao fundo minúsculo. É, a gente foi lá era menú, você viu? Era que era minuto. muito pequeno, muito pequeno. E era aquilo, né? ficava, ficava dentro da casa, não sei o quê. As dinâmicas, as dinâmicas são muito difíceis. Mas assim, em contrapartida também, que eu posso dizer. É, fui muito feliz lá dentro. Fui muito feliz. Encontrei pessoas. A gente se divertia muito. Eu não sei se passava muito isso aqui fora. Ah, eu não sei. Tá no modo avião. Tô com medo de ver minhas notificações. <laughs> Mas tá no modo avião. É a gente se divertia muito lá dentro assim ria o dia inteiro brincava muito isso era tinham um momentos muito legais e eu acho que não, não não ficou muito isso a mostra é assim? eu uhum. sinto que isso não foi assim, então mas era muito legal tinha muito acolhimento é, todo mundo a maioria das pessoas pelo menos assim tentava se conversar se entender e se olhar com carinho é... eu tive sorte de conhecer pessoas maravilhosas lá dentro e sou muito grata e e eu posso e o pós. Como foi quando você saiu? Cara, foi loucura. Você ficou quanto tempo mesmo? 100 dias, né? Mas o, o tempo de. Confinamento, De confinamento, pré. pré. Bastante. Gente, quando voltou o povo. Quebrei. Nossa. Cara. Loucura. É, foi muito doido, foi né? Foi muito doido. Eu nunca consigo, consigo imaginar como, como é viver isso. É. é eu tenho coisas aqui que eu não sei se eu faço. É, de de coisas assim que a gente. No Otava, lá dentro que eu não sei se eu posso falar. Então eu não vou falar. É, do dia assim, não, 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 não. Mas. No off! É no off. No off eu, eu vou querer eu, saber. Tem um contrato. É, mas é, o confinamento, por exemplo, no negócio. Eu quebrei meu dente no confinamento. Você acredita no pré, antes de entrar na casa? No hotel. E aí? Quebrei, entrei quebrado. Fiquei o, o negócio inteiro quebrado. Meu ciso na senha. Ih, loucura, porque começa tudo a acontecer. Tudo celeste. Tá, conta do, do pós. Do pós. Você saiu e aí? Cara, uma loucura, né? Uma loucura. Eu fiquei assim, meu Deus, o que que tá. Não tem isso? nem comparação com a Avenida Brasil. <laughs> Tô brincando. Não, são diferentes, né? Não, a Avenida Brasil eu falo isso porque eu acho que é minha memória assim, afetiva de que eu falei, nossa, muita gente me conhece. O Big Brother é muito doido mesmo, gente, tem que falar. É uma, uma dimensão absurda, assim, né? E o mais gostoso, assim, do pós que eu sinto assim, de diferença na minha vida. É, é que as pessoas falam comigo e me conhecem no meu íntimo, sabe? Assim, tipo, quando elas falam com você, elas falam, tipo... Alguma gíria que eu falo. Uhum. Alguma coisa que eu, sabe? Ah, eu adorei quando isso. Ah, isso aqui, não sei o quê. E aí ri, e aí fala. Não, e, e é muito engraçado. que sempre tem uma esposa, uma mãe. Minha esposa te adora. Vamos checar agora. Uhum. Aí eu, eu... amo. É a esposa. Uhum. <laughs> é você. <laughs> é a <minha> esposa. Sua <laughs> esposa nem gosta <laughs> de mim. Voltou pra eu sair, que eu sei. <laughs> Mas é admitir, muito... né? É. Mas é muito legal. É, tipo... É um lugar de de, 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 de... de... isso mesmo. De das pessoas te conhecerem mais intimamente assim sabe que é diferente de você né é do, do ser de um, atriz de um personagem né? É. Sim. então é muito gostoso e você se assistiu depois ou preferiu cara Deixa eu de lado. muita coisa eu não assisti não assisti num, num, não não sabe não mas é tá escorreu. Quer é... mas é... papel não. tem aqui uma melequinha muita coisa nham, eu não nham. assisti evento agora mas o que eu assisti, e eu amei assistir, são os vídeos de meme. Os engraçados. Tá rindo, né? <laughs> gente, eu, eu assisto <laughs> ah, é tá, direto. Tá é tua figurinha. Eu adoro. <laughs> não, mas assim, tipo, a da gente rindo de dia inteiro, não sei o que. Tem os vídeos que eu, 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 eu... Me mijo de rir, pô. Uh, uh, do que sabe. Me mijo, eu fico, me manda aquele vídeo do não sei o quê. Eu fico rindo, rindo, rindo. E aí tem gente também, tem um discurso do Tadeu, que é super lindo, que eu assisto, eu choro. Hum. Eu vejo as coisas boas, sabe? Assim, a gente tenta, né? Porque já é difícil por si só, ficar remoendo coisa... Mas você é muito na zoeira Difícil. também, tipo, de levar na, né, Sim. na, na boa. Sim, eu sou bem tranquilona com... leva na zoeira. Tá, tá, Sim. De... Não, não tá de boa. Quer que eu te fale como eu te conheci? Quero. Foi numa ação, não vou falar da marca, mas era um negócio de condicionador e shampoo. Ah, tá, já sei. Sabe? Sim. Foi em São Paulo. Em São Paulo? Eu então São... não sei. Foi em São Paulo. E aí... Roxa. Roxa. Tá. Cara, você já conheceu tantas as pessoas assim, nesse, nesse lugar. Coisa, mas... O Squad era grande. E o Squad era grande. E aí você foi, você foi. Você viajou, não viajou também com eles? Também! Você foi pra onde? Pro. Os Cânion... balões. Cânions, não foi Você é... andou de balão? Não. Não? Nunca andei. Não, eu fui fazer rapel. Rapel. Eu fui pros lençóis. E você hum, foi pra esse. Demais. A gente, a gente viajou separada. É. Verdade. Mas eu te conheci nesse dia e eu lembro que eu fiquei maravilhada com você. E eu tava com meu pai, eu acho que eu, eu tinha acabado de fazer 18 anos, foi isso. É, eu tava com meu pai lá e você falando, não sei o que, eu fiquei eu olhando Mentira. assim. Mentira! Ah. Que... Foi, e aí depois a gente ficou amiga em viagens, né? É. Que a gente já viajou juntas duas ano vezes. Novo, ano, novo, ano novo, essas coisas, né? Gente, é. ano novo. Você é, tipo, gosta de viajar bastante? Gosto. Viaja de ano novo com não, os amigos? E aguenta a festa, viu? Você véio. lembra, da, em 2018, que eu tava com uma botinha ortopédica? Sim. Minha filha eu é a última voltagem não, não, eu falei não é possível não é possível tô chocada. e aí tem minha irmã também que aguenta, adora, aguenta o mesmo adora, tanto que a gente adora. fala não é possível e aí onde um é que tira essa bateria que não é possível a, a gente se divertia cara não, muito e é que eu falei ela aí na segunda viagem que a gente fez de novo ela tava grávida tava grávida imagina aturar um monte de gente bêbada berrando <laughs> E festa e não sei o que, vou mergulhar no mar, e não sei o que. Tipo, mó barrigão já. Ela segurando uhum. a minha chinela galera. Não, e, e eu era a única que tinha uma cadeira de praia. Você lembra eu que eu aceito? E todo mundo queria roubar a sua cadeira. Eu levanto. Eu falei, ninguém pega a minha cadeira, eu tô grávida. Ninguém encosta <laughs> na minha cadeira, essa cadeira é minha. Aí todo mundo, ai, ah, vou sentar, eu sento na areia. Eu não vou sentar na areia, eu Sinto vou sentar na cadeira. areia, Ela aguentava, eu não sei como você aguentava. Nem é eu. Ela. Eu tava, eu tava cavando o meu lugar no céu. Tava, já tava vai direto. De Deus. Eu vou direto. Direto. Tá, Vou direto. Não, e, eu, é, é, aguentar a gente bêbada, bêbada. sem estar bêbada, Nossa, é. pra mim é a pior coisa, eu acho. É. Não é Porque difícil. você tá lá junto, uh, vamos junto. Cê vamos todo tá mundo mesmo clima. Agora eu ficava lá tirando é. foto e aí eu sentava. Ah, tira, tira, levantava. Aí sentava, levantava, sentava. Meu Deus do céu. E aí a galera caía em cima de mim. Olha, um caos. <laughs> eu lembro. Uhum. Eu tenho vários vídeos. Ah, não, eu tenho vários vídeos. Mas eu lembro que no primeiro que você ainda não tava grávida, alguém mascou o pé e a gente foi no posto médico. Você não lembra disso e eu mancando. A Amanda. A Amanda mascou e a gente foi no posto médico, passou meia-noite, um negócio desse assim, é. dentro do posto médico para ela fazer o curativo e eu já estava com a bota ortopédica, uma com a bota da tá mancando. E assim, eu não sei como eu aproveitava, porque eu só tinha uma perna funcionando assim. E eu, meu filho, ficava até o final de todas as férias. No final, tava todo mundo querendo me servir. Bruno, o que, que você quer? Porque assim, eu voltava, eu era a última. Eu não, fechava. e a inchava sua perna também. Inchava. ela com a perna pra cima. Um caos. Tem um vídeo que eu achei esses dias. Que tá você, o vocês assim, a gente chegando na, da festa, tipo no hotel. E vocês acordam, vocês assim... Aí tem alguém gravando, e grava vocês, vocês assim... Caraca, como que eles... E a gente chega <laughs> não sei o que... E na vocês, marapada. meu Deus... Uhum. Tipo assim, 10 horas da manhã, gente, tá, chegando na O depois. Lahan tava junto também. Tava, tá? Lahan. Lembrei. Nossa, gente. a gente acordava e falava, gente, não é possível. Eu acordava com barulho eu falei, velho, já tá. Você fez uma na... tatuagem com o Lahan por causa dessas viagens. Amor, fiz você tatuagem fez que a gente ficou conhecendo no Réveillon. Oh, Aham. Uh -huh. O que que você fez? Essa aqui, ó. Vou mostrar. Eu amo. Gente, eu, eu, gosto eu de fiz gente muita intensa, tatuagem bêbada. Sim. Muita. Eu gosto de gente intensa. Desse jeitinho, Ih, eu não depilei a perna, mas luz. é luz. Fiz eu, ele, uma galera assim que a gente conheceu no Réveillon, mas a gente que ficou, que ficou muito amigo. Um, um... O Laranja era meu amigo. Não, Não mas luz. Essa, a, É, Luz. Porque... Ah, porque a gente falava que, que a gente era muito <laughs> Bacana, não, tá ótimo. isso aí é, Não, melhor não. explicação. Não, é porque sabe aquela música da Priscila Cântera com o Whindersson? Não sei que é girassol, não, não eu, era, eu amava essa música, era uma das minhas favoritas. Aí teve uma vez, juro por Deus, essa história é ridícula. Uma vez que a gente foi pra uma boate, no Rio de Janeiro. Uma baixa que meu pai não gostava que eu fosse. Quase, ah lá, meu quase Gente, não, não tá gente. dando esse bicho. Tem, e não, e calma, tem um bicho que ele vem, ele vai lá nela né, vai na gente. E eu fiz assim junto com ela. <laughs> é, tu, tudo bem, passou. É a luz, né? E aí eu, a gente foi pra uma boate e a boate tava muito, assim, um clima muito hostil. E a gente se olhou, esse, esse meu grupo, essa galera amigo, né? que é A maioria do Réveillon. Uns. O meu grupo do Réveillon, esse galerinha, o Laranjara, era ah. muito meu amigo. A gente falou, cara, vamos voltar pra casa, hein? Vamos lá pra casa, para um apartamento. A gente, vamos. Aí foi uma cabeçada, né? Todo mundo pra lá. Pra sua casa. Pra minha casa. Você eu, mora sozinha? Eu moro sozinha, desde os meus 18. Mas meu, esse meu apartamento era bem pequenininho, porque foi o primeiro que eu fui. E foi meio que no, no susto: vamos sair de casa. E eu fui. Era bem pequenininho, nem cabia a galera. E foi todo mundo, ficou todo mundo na varanda. E aquele negócio, né, de pós-night, a gente vários papos. E todo mundo meio, né, ai, cabeça, não sei o que. Tipo, ai, nada a ver aquela night. Muito melhor a gente estar aqui junto, E trocando. E <laughs> nossa, sabe, trocas sinceras <laughs> e honestas. E a gente tava nessa pira. E foi até. Sai, queridão tadinho também fazer um carinho nele <laughs> e aí é, a gente conversando aí tocou essa música que eu amava e é um amigo meu também amava essa música e foi super bonitinho porque a gente meio, eu tava olhando para um lado ele tava olhando para outro a gente tava meio que emocionado o Diego e ele olhando para um lado eu olhando para o outro e o Hanny que é um outro amigo meu tava deitado assim olhando ele falou cara que cena linda porque estão os dois emocionados sem que se olhar e os dois estão olhando para tipo assim e a gente tipo chorando muito e, tipo conversando uma coisa bem emocional, sabe? Uhum. É bem melancólica. E aí a gente falou: cara, vamos tatuar a luz, porque tem tudo a ver com o nosso grupo. E essa música tem a ver, e tatuar um girassol é muito batido. E aí acho que foi isso. E a gente falou: vamos, vamos. Aí foi todo mundo e tatuou. Ah, naquela hora mesmo? Não, foi no dia seguinte. Ah, tá. Caraca, Mas como a tatuagens você tem? Eu tenho 15, eu, 15 tatuagens? Com amigos também? A um... maioria com amigos. Eu, tenho... <laughs> eu tenho tatuagem com quase todos os meus ex-namorados nossa intensa né não eu fazia de sacanagem máxima eu falava gente tatuagem me arrependo mas nome <laughs> ou não não nome nenhum nem letra não tem letra não tem apelido hum. apelido e Entendi. aí você deixa você teve pretende? uma é é que essa aí que nem era namorado, namorado era um, um negócio <laughs> e aí eu fiz nele ele fez em mim essa mas teve uma outra que eu fiz com dois namorados meus assim namorados de, e que também eu tenho um, dois, quatro, quatro três, três com três tá três, mas você não parece. pretende pagar, tampar não as vivências é. assim tem uma que eu apagaria que é essa do apelido eu apagaria porque ela é meio aleatória a outra não dá nem para entender o que que é entendeu é tipo meio... mas a pessoa tem seu apelido também tem ah tá quer dizer eu não acho não sei não sei se ele apagou né ah tá mas fez também fez, fez também junto. eu fiz nele ele, eu eu tatuei ah, ele, ele tatuou em mim ah bem Tranquilinha, né? É, Foi engraçado. Foi uma fase. Eu era jovem. Tá chegando um tatuador eu aqui. Ah, tá. <laughs> eu vou tatuar um. <laughs> Do nada, cebola. Né, pode, um um é. microfone, um é. fone. Imagina. Vocês podiam tatuar alguma homenagem? Vocês têm alguma coisa? Não, a gente já tinha combinado isso, né, amiga? Vou fazer alguma coisa. Pro pode. Ah, que que eu que acho. A gente combinou e não fez. Já tinha rolado esse papo. Eu acho que é porque depois eu tava amamentando, não podia, tava grávida, não podia. Não foi um trem assim? Foi. Acho que foi, mas a gente vai fazer um negócio Vai mandar no outro bebê agora? Não, amiga, <laughs> já tá bom dois. Tá ótimo. que você é mãe de dois. Mas conheci você numa jovem, não mãe. Uma jovem, Ela eu, eu ainda mãe. continuo uma jovem. Mais tá? jovem mãe. Sim. Calma, gente. É calma. <laughs> você viajou pro ano novo nesse nesse fim de, de ano? Foi não bravo. viajei, viajei fica em casa. Curtindo Veraças. a família e tal. É. é. Eu fiquei meio. Fiquei meio tenso, mas. Ah, porque foi antes do BBB, né? É, foi tenso. Mas é. Por outro motivo também. Mas é que não veio. Não, mas por isso você não viajou por conta do é, bebê. Eu não viajei por causa do BBB. E mas esse... é isso. E esse ano já tem planos ou não? Não tem planos. você já tem planos? Agora, Zero. minha jovem mãe favorita. Eu Vamos viajar passar... com os filhos? Eu vou passar em Orlando com meus dois filhos. Viu? Ai, que desculpa! Não mudou tudo! Não. Era... Como? Machucando o pé no, no meio da noite, doida, beba, machucando o pé, pulando onda, rolando na areia, comendo areia. mamãe, é, já é mamãe, outra coisa, outra, né? outra é, é tudo pelos nossos filhos é. que a gente faz. Ai, amiga, mas que delícia, né? Não, eu vou passar se Deus quiser, né? Ainda não comprei as passagens. Tô esperando não, o passaporte deu. do carro chegar. Vai chegar, vai dar tudo o certo. Visto, Ai, eu, eu... É, pois é. Não, não, não tô bebendo, desculpa. Tá é que eu tô falando, né? Que nem uma louca. É que enquanto ela fala, você tá, ó, mandando Tá aqui, ó, mandando palhão, né? O O... A questão da, da, da música, eu queria saber como é que tá agora. Porque você lançou algumas músicas, duas? Você lançou duas. No BBB, enquanto você tava Sim. no BBB. E aí, ah, como é que foi? Você deixou na mão dela pra ela lançar? Falou, eu Deixei, você. confiei. E aí foi. Foi tudo lindo. E aí, quando eu saí do Big Brother, não tinha lançado ainda a segunda, não foi isso? E aí eu falei, cara, então eu, eu queria regravar. E aí foi uma loucura, porque eu regravei dois minutos, né? E aí foi, deu tudo certo e aí soltei a música ela chegou a sair a primeira versão mas aí eu, eu regravei e é isso o que que acontece no mundo da música agora é muito doido porque eu tô conhecendo tudo agora como eu falo tipo eu cresci sendo atriz eu não cresci sendo cantora então é uma coisa que eu tô entendendo ainda e aí é muito é muita euforia né porque eu tô me entendendo como como uma uma artista musical eu tô entendendo tipo o que que eu quero falar o que que eu quero cantar sobre o que que eu quero escrever então é é, é é muito doido assim, entendendo ambiente de estúdio, ambiente de composição e, e é, é um outro lugar. Então Você tá é, estudando ainda, Eu tô entendendo analisando. muito, mas tipo, eu tô fazendo música, tô pra caramba e tudo, e aí é muito é muito gostoso, entendeu? Porque eu tô muito eufórica. Então tudo pra mim é tipo, ai, ah, se eu fizer uma música com isso, que eu não sei o hum. que E acontece alguma coisa, eu não, vou escrever isso aqui. Aí eu penso uma melodia e eu gravo a, uma minha, minha, agora que a gente foi fazer uma uma sessãozinha para fazer música, a Bárbara. Ela vira assim Não, você grava a melodia Você Se sentiu isso aqui Você grava agora Man. Aí eu sinto alguma coisa Eu vou lá e Não, não, não No meu gravador Uma hora vai usar É, exato a, a melodia você faz com a boca mesmo? Tipo, não, é. não, ah, ah, Assim? Assim Sem assim a letra Nossa. Aí encaixa a letra Ou às vezes vem a letra E não vem, entendeu? Aham uh -huh. Mas de letra Então tem bastante já com bloco coisa. Tem bastante bloco Tem uma que é a Dude Que trabalha comigo eu não vou Que ela tá com vergonha ali Ela tava tá passando Por um momento meio difícil não, ela tava meio abalada emocionalmente com o negócio de namorinho. Hum. Namoro já? Posso expor? A Dude tá namorando Mariana. É. <laughs> ela tá muito boa. Tá felizona, adorou, tá rindo. Ué, falou que podia expor. <laughs> é, você falou que podia. Não, ela, mas... Enfim, nessa época ela tava meio. meio... Ai, não, sofrendo. Não entendi nada, não entendi nada. Foi o quê? Eu expus a, a, o namoro da Dude. E aí ela tava meio sofrendinho não sei o quê. E aí eu fiz uma música com essa minha amiga Bárbara. E a gente tava meio que cansando e tal. Eu olhei pra trás, tá essa aqui. Ah. Chorando muito. Ela, nossa, mexeu muito comigo com essa música. Sim, e, ouvindo, com eu e ouvindo. Muito bom. Mas a música é muito legal. E, e se você tivesse que, um que, que escolher, assim... Ai, que difícil. Você não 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 né? pretende, então, seguir os dois? Pretendo, mas a música é mais como um lugar é, de descoberta. Meio, muito mais numa... numa... É isso, tipo, é muito gostoso. Ah, é o Jim, não sou eu. É muito gostoso, é muito maravilhoso. Só que é, é, eu não tenho tanta, tanta, não sei explicar. Experiência. É, espera então, eu tô descobrindo, Tá muito, muito natural assim, muito natural. Num lugar muito gostoso, assim. Agora a atuação é, é a minha. E tem algum, minha alguma vida. Coisinha aí, por é, vir? Tainha, Mais coisinha. Inclusive eu tenho que responder um, um amigo meu. De teatro, tem uma coisa de teatro aí vindo, se Deus quiser, vai ser é muito legal. Você vai voltar pro teatro? Eu vou voltar pro teatro, cara. Tô morrendo ah, saudade é de teatro. E filme, tipo, cinema. Cinema, tem coisa. É, é porque eu tenho. Não é só que eu não posso dar spoiler, tá? porque eu tenho medo de falar o um negócio. E aí não dá certo. Ah, hum. então nem fala é. também. É. Só a favor de não falar. Mas você gostaria de fazer? Muito, muito. Jura, eu tô cinema, louca. Juro, nossa, tô louca. Morrendo de saudade. Morrendo de saudade. Você acha que o BBB atrapalhou alguma coisa de, de trabalho? Cara, não. Não, eu não sei. Eu não acho que não. Mas, assim, por exemplo, o negócio que eu ia fazer enquanto eu tava no Big Brother, eu não fiz, entendeu? Uhum. Então, nesse lugar. É como outro trabalho me. Mas, é. melhorou, mas também, tipo, compensou em questão de publicidade, em ah, questão sim. de outras coisas. Sim, isso é. É batata, né? Uhum. Pra você entrar na rotina depois do BBB foi fácil, assim? Uh -uh. Suas contas estão em dia? Hum? Suas contas estão em dia? Não, cheio de dívida, inclusive. <laughs> jobs. Manda jobs. Porque esquece tudo, né? Não, gente, dívida até. Tô brincando. Nem tanto. Nossa, obrigada. É. Demora, cara? Demora. Imagina. Eu fiquei num looping ainda. E aí é muita coisa, né, que você tem que fazer. Muita... Olha o que eu tô fazendo aqui. Porque eu lembro que antes de você entrar, você era muito dedicada, né? Até hoje. Você é muito dedicada em treino, alimentação. Sim. Lá no BBB, você conseguiu manter isso? Nada. Eu, não fui na... eu acho que eu fui na academia no Big Brother duas vezes. Ma... Assim, que eu malhei mesmo. Mas é porque. Cara, lá não. A academia de lá também não tinha muito minha vibe, digamos assim. <laughs> é, não tinha muita não tinha cor. Não é, tinha... Tinha umas coisas mais, mais pra malhar superior, sabe, assim, então eu não... E aí, meu joelho já tava meio dodói, aí eu machuquei o outro joelho lá. Aí eu falei, pô, eu não vou. E aí... E também eu não comia carne, né, eu não, não comia nada disso. E na Xepa só tinha carne. E aí, eu também ficava com uma fome. <laughs> gente, eu sou Não, gente, eu não passava eu fome, fome, pelo amor de Deus. Não vai sair Bruna passa fome, pelo amor de Deus. Mas eu ficava tipo assim, cara, eu preciso comer. E proteína, dar uma sustenta. Dá uma, uma, dá sustança, uma... É, né? Porque eu não comia. Eu não comia carne no Big Brother. Eu voltei a comer carne no Big Brother. Mas eu, Bruna, não comia. Então, obviamente, só tinha carne de proteína. Tinha um ovo por dia, assim, que Cara, dava pra cê, comer. Você é vegetariana? Eu era. Eu, eu era. eu voltei a comer carne Big Brother. Cara, como foi isso? Cara, foi tenso. Imagino, porque, né, tem todo um processo. É, não, eu. Eu, eu, eu parei por várias questões. Olha que tem uma Joaninha. Ai, deixa ela aqui, ó. Que eu lindo. não sei se é Joaninha, não. Não é Joaninha, não. O que, que é isso? maria fedida? Eu, é. percebeu? É hum, pode ficar. Gracinha. Bruna, você vai comer, ela não, vai voar no tal tá cara? Eu não é? Não, Maria não põe pedida, ela pra cá, que vai, o vento tá pra cá, vai voar em mim. Deixa ela aqui. Tá eu. Bem. Nossa, mas sabe o que eu acho? Eu sou tão assim, ó. Tem aquele. É que, sabe aquela. Tem uma síndrome disso, chama. Síndrome de não sei o que, não sei o que. Que você quer estar tá em todos os lugares, você não quer perder nada? Fomo. Fomo. Fear of, eu fear of, fear of missing out. Eu, eu jamais sei. ia querer estar na academia porque eu queria ver o que tava falando de Meu mesmo. amor, Nossa, mas é isso, é, tá? É mas sensação. isso rola muito. Muito. Eu ia querer estar em todos os lugares, onde presente É isso, rola muito. Eu falava, pô, vou ficar 5 horas lá na academia, malhando, que nem uma maluca, e todo mundo conversando de jogo aqui? Não vou. Não vou, meu amor. Não vou, não vou. Primeira prova de resistência, que o Larissa, a gente ficou lá 12 horas eu, ela, Fred e Alface. Doze... Quando a gente voltou, a casa já tava toda diferente. Todo mundo já tinha se conectado, conversado. Eu falei: E pra voltar? O que, que vai ah. rolar? Fiquei 12 horas ainda perdido não ganhei a imunidade. Vou pro paredão, vou sair? Eu não vou, vou ganhar essa prova do líder, meu amor. E não deu outra, graças a Deus, que Deus honrou. Mas é <laughs> porque foram 12 horas na lama. Oh. Melia, que catarro. O que, que é o que que é ah, uma coisa isso. do. Tá rindo, né? O que, que é esse meme? Era que a gente tava no, na, na gaiola lá levando o catarro, enfim. E Aí no final era maravilhoso, porque ele levava catarro, vento frio, isso aqui era um frio absurdo, minha coluna doía, muito frio, muito frio, muito frio. Muito frio. E eu abraçava a Larissa assim e eu falava. Tá, tá subindo você, tá indo pro seu peitinho? Olha lá, tá subindo aqui, ó. Por quê? Não, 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 não. Não, acho que é joelhinha mesmo. É bom, ó. É. Imagina, cara, se posasse, ia ser muito Ai. do caralho. Foi e aí. A gente foi para essa prova e. Foi a, a primeira, né? Foi a primeira. Cara, primeiro dia. Eu falei, é, gente, é hoje era dia de cooler. E a gente tá levando catarro. Era absurdo. E eu fui dormir, aí eu acordei com esse meme. O que, que aconteceu? A gente tava ali na merda e aí eu tinha alguém sentado, eu acho que era o Gabriel Santana e a Sarinha. Era? E eles olharam pra gente e começou a rir, porque a gente tava na gaiola. E eles não. Eu e Larissa a gente não acertava. Porque okay, a gente foi pra gaiola todas as vezes. <laughs> E aí eles olharam é, pra mim, aí eu, vocês estão rindo, né? Foi isso. <laughs> Só que eu tava já, tipo, fritada. Uh, com sono. Louca, igualzinha a fuga das galinhas. <laughs> e sabe o que é mais engraçado? Eu tinha uma amiga que falava isso pra mim antes de entrar tá no Big Brother. Cara, eu tô igualzinha aquela personagem da fuga das galinhas. E aí eu falava, tipo, pode crer, Sim. sou mesmo. Primeiro dia de Big Brother. Pronto. Descobriram isso a vida sei. inteira trabalhando <laughs> com a cara. E só se minha amiga me falava. Primeiro dia de Big Brother foi, e, foi ah, e a Marvel, ela adivinhava as coisas aqui fora, né? Cara, ela, ela era virou bizarra. pra mim do nada e falou assim: sabe que personagem tu parece? Aí eu, qual? Ela? O da fuga das galinhas. Eu ah. jogando a bola. Aí eu, cara, pode crer, quando eu saí, era esse personagem que falava que eu parecia. E teve alguma coisa que você sentiu lá dentro que tava acontecendo aqui fora e realmente tava acontecendo? Ah, algumas. Mas aí eu não sei se eu. Posso. Algumas. Tipo. Eu notava um pouquinho da de. Ah, a gente nota algumas coisas. Movimentação. Movimentação. É... A gente nota algumas coisas. Não, não entendi essa pergunta. Teve alguma coisa que ela sentiu que aconteceu aqui fora e que realmente aconteceu, entendeu? Ah, tá. É. Tipo que tava. Pensei que era. Tinha sentido alguma coisa lá de, lá de dentro mesmo e sem ela ver, entendeu? Hum. Tá bem. Ah, sim. Os dois. Eu, eu tive um sonho lá fora, lá na casa. É, eu não lembro, né? Mas é, me contaram aqui fora que eu tive um sonho. Eu falei: eu sonhei que, que, com alguma coisa que alguém tava doente. Eu, eu sonhei e aí meu primo tava doente aqui fora, tipo, ficou bem mal. E sonhei com. com acho que dente caindo? Um negócio desse. Ai, que. E aí. É, e aí meu padrasto também tava doente, veio falecer, infelizmente. É, no bebê, Quando você tava não, lá? Não, agora, pouco tempo e aí eu sonhei com isso lá e, e aí falaram não dente alguém próximo que vai é, não sei se vocês acreditam nessas coisas mas eu meus sonhos normalmente são meio sabe uhum. e aí falou isso isso foi bem bem doido assim porque a gente meio que sentia e eu falava lá dentro eu falei pô se tiver alguém da minha família acontecendo alguma coisa séria eu quero saber porque eu quero sair entendeu tipo mas aí foi isso eu saí. e eles falam não, cara, depende. Eu acho que eles só falam se for pai, mãe, se for cônjuge. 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 Você teve um negócio de sonho que. Cara, deu ela sonhou com alguma coisa do seu pai? Não foi isso. Não, não ela falou que amava meu pai. Isso ah, foi maravilhoso. Tá. Cara, foi muito Você engraçado aí. Não um sonho. Não, não foi um sonho. Eu saí de um Big Brother que teve uma, uma participante, que a irmã dela faleceu, um negócio desse. A e ela Cida. ouviu a Cida, não foi? E ela ouviu a irmã dela chamando ela. Isso foi uma loucura. Nossa. É, bizarro. Isso bizarro. Foi bizarro. Você vê a cena nela, oi? Me chamou? Oi, é. é. Cara. É muito doido. Não, ah, eu acredito de muito, a gente gente muito nessas eu conexões. Também. Eu, porque... eu acredito muito. É energia, né? Sim. Você tá ali muito conectado com uma pessoa. Não, e meu pai falava que vai acertava direto. Eu falava, nossa, meu pai agora tá fazendo exatamente isso em casa. E ele tava fazendo. Caralho. Que loucura. Eu tenho certeza que meu pai tá assim, fazendo. comendo amendoim, bebendo Coca-Zero e olhando pra televisão, fumando cigarro. E ele, nossa, e ele, e ele tava exatamente ele na mesma posição. Sofreu aqui fora, hein? Sofreu, cara. A família sofre. Chegou o picolé! Uh! Ô, gente, deixa eu aproveitar e agradecer. Ontem a nossa equipe tava aqui comendo um picolé. Eu vi, fiquei com fome, falei que era um picolé. E aí eu descobri, a gente descobriu, no caso, que. É da Batio que eu não sabia que tinha picolé da Batio. aí a gente mata, falou, né? é, a gente só sabia que tinha o, o gelato que todo mundo come. E aí a gente comeu aqui ao vivo, eu falei, meu Deus, muito bom, a gente amou, e eles mandaram pra gente! Um carregamento, gente! Obrigada! Tem vários sabores, mas esses daqui são, tipo assim, os tops. Eu Você já... Quer? quer? Vocês vão comer agora? Você quer? Eu, eu com... acho que vou comer depois, ah, né? Ah, então, então não vamos comer de... depois. uma abusada. Eu vou comer agora. <laughs> tá bom. Você Mas eu quero depois. Né? Tá. Não, eu quero depois. E aí, gente, só pra vocês saberem: agora tem é, picolé da Bate de Late. É, vende em todas as lojas da Bate, né, onde vende o gelato. Sim. Mas tem um quiosque aqui no Posto 9, ah, em, Panema, em Ipanema, gente. aqui no Rio de Janeiro um quiosque de picolés. Maravilhoso. E eles falaram pra gente: ah, e eu, eles mandaram um cupom, que eu vou contar, vou falar do cupom. Qual que é mesmo? Primeira co... Não é primeira compra? Bem-vindo. Como era o cupom? A gente falou app, no Stories. A gente é bem-vindo, app. Bem-vindo, app. Eu vou ficar virando o, pra cá. o, o, o cupom. Que é 15% de desconto na sua primeira compra lá no aplicativo. A gente deixou o link lá nos stories do pod, se você Vai quiser. Ver se você quiser comprar. Mas também vende restaurante, padaria, Brasil todo, gente. supermercado... É muito bom, é muito cremoso. É, tem uma casquinha é crocante tá muito bom. É tá lindo. Aqui. A Bruna já comeu uns 15 de pistache. Bem-vindo, app. Bem-vindo, app. O cupom 15%. Tô. Pede tô, aí, gente. Bom. É bom. Bom, tá? Obrigada. Ó, oferece pra turma. Mas deixa um pra mim. De chocolate de morango. Eu não comi ainda. É muito bom. Muito bom. Tá, continuando onde eu tava. Tá. Acho que eu quero beber mais. Quer mais? Eu quero mais. Pai, vamos ficar bêbada? Opa. Tô brincando, eu tô tentando, gente, sabe? Isso. Um eu posso beber mais um, um negocinho? Ai, você fica à vontade. Eu vou sair saber. daqui direto já pra é, Eu quero saber se tem pergunta da, da galera. Muito obrigada, meu amor. Desculpa. Ó, oh, mandaram pergunta por que você sentiu que você tinha perdido essa mulher forte que você era. Ai, que difícil. Ai, eu acho que em algum. Isso, eu, eu passei por um. um... Algumas coisas em relacionamento e na minha vida pessoal que me. que me. me abalaram muito e, e aí foi meio que uma, uma bola de neve, foi acumulando e eu não, não enxergava mais a força que eu tinha pra sair de, de situações, pra me jogar no mundo, pra. pra ser quem eu, que eu era, sabe? Assim, uhum. Então. é. Acho que mais ou menos. É que a gente vai passando por. Determinadas situações que às vezes você não. Vai se perdendo, Vai né? se perdendo, vai entrando. Vai se perdendo vai... De, de, de você, assim. Uhum. Muito triste isso, mas é muito, muito mais normal do que parece. Então. E acho que também para as pessoas que estão fora, é muito óbvio, mas é muito... A, a, quando você tá dentro, vivendo, é difícil muito entender e perceber entender que você tá... que você se perdeu, né? Quando Sim. você vê, você se perdeu. É. E, aí e era muito tava... óbvio mesmo, assim, muito. Mas eu... você sentiu ou alguém externo? Olha, falou? eu tive um, um momento na minha vida que as pessoas interviram, assim. Mas eu, depois de um tempo, eu já tava. Eu já, sabe quando você. Já. Eu tava mal num lugar e eu tava meio que, cara, isso aí, sabe? Tá, vamos, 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 vamos levando. E até não aguentar mais, né? Então. É. Eu tive o um momento das pessoas intervirem, mas eu tive o um momento também de eu chegar e falar, cara, eu não tô legal e todo mundo falar, a gente sabe. A gente conhece, a uhum. gente tá vendo. Então, é. E a terapia continua, né? A terapia continua. Em mamãe. dia. Em dia, terapia em dia. Minha terapia tá maravilhosa. eu maravilhosa. Nossa, hum. ela, é, ela me ajudou tanto. Como, tão. Que, como que foi a primeira sessão pós-BBB? Porque imagina, <laughs> ela viu, ela né? Ela ficou até. Ela falou, cara, pelas coisas que você tava passando aqui fora, eu tava morrendo de medo. Porque assim, eu tava com medo de ser um negócio bem. Porque pelas coisas que eu contava e que eu vivia e, e o, o tamanho, né, a grandiosidade assim, do, de alguns problemas e serem tão pesados, ela falava, cara, eu achava que ia ser bem pior. E aí eu vendo quando você. Como você reagiu e tal, como você levou, é muito doido, porque ela conseguiu ver eu caindo duas vezes em ciclos e coisas que eu contava pra ela na terapia ah. e ela conseguiu assistir, sabe? E aí ela falava, é muito doido, porque eu não ia falar, não vou assistir, porque, pô, Big Brother, não tem como tu, tu, tapar né? E aí ela foi acompanhando e. E é uma outra. É ela me assistindo uma lupa, né? Assim, os meus problemas, Nossa, ela sim. viu. Ela falou: não precisa nem falar nada, eu é. que vou te falar. É, hoje, calma, hoje você vai ficar quietinha, senhora, que <laughs> quem vai falar aqui sou eu. <laughs> então. É. Foi isso. Foi isso. Teve que aumentar <laughs> sem sessão a quantidade de dias ou. No início aumentei. É. No início aumentei. Muito obrigada. Oh. Deus te abençoe oh. sempre. Amém. Muito obrigada. Ei, né? tá e. Eu tenho... Ah, e como é que tá agora de. Atualmente, assim. Você de terapia? Não, não <laughs> terapia. De, de... É que me veio a pergunta aqui: de job, você já tem é, planos? Assim, eu sei que você falou que tem algumas coisas que podem acontecer, mas já tem algo que você possa falar? Ou você, você tá, tipo, focando em, em, em atuação, focando em, em música, focando em influencer? E o que você vai tá falar, O que, que pode falar? Eu não. Eu tô gravando música. Eu não tô te entendendo, desculpa. É, eu tô gravando música, tem coisas e tem coisas que eu preciso. É, de. De. Contratos. Pra falar. De assinar coisinhas. E, mas tem muita coisa legal vindo na música também, eu tô bem ansiosa. E como atriz, é... Cara, é muito ruim não poder falar, né? Tipo, é muito ruim. E, e... Tem umas coisas que. Eu... Surpresa? Ah, do Peta, do Peta Latino. Ah, é, não é não é, não é não, não, na área artística. É uma campanha que eu fiz agora para o Peta Latino, que é uma ONG, enfim, sobre defesa, né, de animais. E muito legal, muito legal. E aí eu fiz uma campanha agora sobre conscientizar as pessoas é, a não, na, não tem nada a ver com artístico, tá? Tô, mudei de assunto. Mas consciente, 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 com, conscientizar, conscientizar. Meu Deus, caiu aí? Tá tudo bem? Não, Sujou? não? no coisa. branco. Não. E aí, as pessoas a ah, não nadarem, né, com golfinhos e tudo isso, eu não sei se, eu não sabia disso, tá? E eu fui linda... Um, um dia, eu já nadei com golfinho até uma vez, aí eu cheguei em casa e eu falei... Mano, mas isso não tá esquisito, isso não tá muito legal. E eu fui pesquisar, e aí, tipo assim, cara, o que os animais sofrem nesses... Em tudo, e tipo assim, eles são usados para entretenimento e tudo isso, eles vivem em... em, em num, nos espaços minúsculos, ficam estressados e se machucam, cara, é assim é um absurdo o que fazem pro entretenimento, então eu fiz essa campanha para conscientizar as pessoas e sabendo que eu já fui uma pessoa que errei nesse lugar, entendeu que não sabia, e muito legal que vai sair, sai quando? mês que vem? muito legal aqui no Brasil tem isso de nadar com golfinho? não, eu, eu fui fora, eu fui, ah, era tá. mais nova, eu fui fora e aí foi a primeira vez que eu saí do país, então eu tava tipo meu Deus, eu fiquei, eu, eu achei normal, né Todo tipo, mundo falando inglês. É. Em Cancun, assim, Barramas, né? sabe? Sim. Tipo assim, eu achei super normal. E eu falei, cara, mas tem alguma coisa esquisita com isso. E eu fui ver. Minha filha, é um absurdo. Caraca. É um absurdo o que eles fazem com os animais. Tipo assim, é surreal. E também tem muito disso. É, eu parei de comer carne muito por várias questões, e que a gente pode ficar aqui, mas eu falando horas, mas acho que também já não. E agora você não come de novo. Ou seja... Eu estou tentando parar de novo. Mas, assim, eu já não tinha. Eu não tenho muito costume de comer carne vermelha. Não foi uma coisa que eu que eu parei e também não acho que. Também não tem problema com quem come carne, pelo amor de Deus, não é isso. E acho que. Que eu acho que é só o consumo excessivo. Tá linda. Eu acho que é só. O, é só o consumo excessivo que é uma questão, sabe? assim Porque é muito cultural nossa, a gente come muita carne, né? Então o consumo excessivo é uma questão e é importante conscientizar as pessoas também. É... E aí, como, que, como que é essa alimentação em relação à proteína? Você come. Muito ovo. Muito ovo. É, eu comia peixe, né? Proteína de soja. E vitamina, é, essas coisas. Vitamina, né? é, suplemento. Suplemento. Mas é. Cara, é. Quando eu parei de comer carne assim, foi muito tranquilo. Muito tranquilo pra e mim. E no seu corpo você sentiu diferença? Eu, eu acho que eu, assim, eu me senti menos inchada, talvez, assim. Menos. É, é, porque eu acho que eu, eu, não, eu posso estar falando cagando regra aqui. Porque aí vai, não, vem um nutricionista, a é um mãe e fala assim, para de falar besteira. Eu não sei se é verdade, mas acho que a carne é, é inflamatória. Não vou falar, não vou falar. Porque eu não quero o conselho de ir nutricionista melhor, melhor. batendo na minha casa amanhã. Não vou não, falar. Não, mas conta que eu Mas eu acho que eu dei, você... eu dei uma desinchada, assim, eu acho. Porque eu comia bastante. estufa, né? Eu não tem aquela sensação é, assim, pesada. É, pe... é, pesado. Até fazer é, digestão. É. É, é demora pra fazer demora. digestão. Mas também te deixa mais tempo saciado. Então é uma uma com de dois cumbis. E a questão de, de atividade física, você tem, sempre teve isso? Isso É uma coisa de família? Assim. Ah, meu Deus, essa é gigante, eu um hein? Eu um soco. <laughs> Fui nocauteada do nada por um, sei lá, morcego. Gente, um morcego, tá meu irmão. Ai, tu não tá ligada no gente, tamanho do eu, morcego. é um que, tá, tipo, que eles andam tão doido, tipo... Ah, meu Deus, esse, esse bichinho tava no banheiro do Rangel. Ah, Ele abriu a janela, ah, certeza. É uma borboleta. É, é uma mini. Uma butterfly. Olha ah, ah, lá, mas tadinha, ela tá doida com a luz. É, sacanagem. E você sempre teve isso, o, o costume de, de, do, do, da atividade física? Sim. É de família ou não? Cara, eu era atleta, né? Do nada. Então, gente... É, ela eu era, faz tudo, o que mais é, Eu era atleta. Quando eu tinha seis meses... Tô brincando. Eu era atleta, cara. Eu, eu fui federada em natação e Uau. saldos ornamentais pelo Fluminense. Saltar eu estava meio mal. Mas a na natação eu era, eu era muito boa. Tanto que no Big Brother eu competi com todos os caras na piscina. E eu ganhei. Mas era o quê? Sou bem competitivo. Era. Eu, eu, eu o... nadava crau e borboleta. Borboleta, eu, acho eu nadava crau e borboleta, pelo Fluminense. Eu, eu era federado. Caraca! E, é. Eu era atleta, então eu sempre tive isso, assim, de, de, muito. E aí. A pessoa que, que faz muita coisa no final nunca. Né, nunca é muito bom ir na. Eu tô brincando. <laughs> Mas eu também pintava, que, eu falo, que ninguém sabe. Eu pintava, eu ganhei prêmio de pintura já. eu Tinha um pincel. É, e... é, tinta óleo. E mas o que, que eu fazia que ninguém sabe. Caraca! Ah, eu tirava meleca, tô brincando. Oh, eu não sei, mas acho que. É. Eu já, sempre fui me eu... ligada à atividade física. E agora você continuou, conti, conseguiu voltar pro, pro, pra sua rotina de treino? Sim. Você treina quantas vezes por semana? Cara, se tudo der certo, cinco. Segunda a sexta. De segunda a sexta. E aí quando eu tô muito focada, eu treino no sábado. E tipo, logo pela manhã? Eu gosto de treinar de manhã, mas não é sempre que dá. Eu lembro que nessa última novela que eu fiz, às vezes eu tinha que chegar lá muito cedo. Eu, aí eu ia, cara, treinar às 5 horas da manhã. Ah, que Porque sentido. eu voltava muito tarde, né? E aí não. tava pô, se eu esperar eu voltar para treinar, eu não vou. E como faz para ser picada por esse bichinho, assim, da academia? Cara, é um. é Sabe o que eu acho, assim, pra mim? Que realmente, é... eu nem penso. Botou Você na não... rotina e vai. É. Te dá prazer, já é, é uma coisa. É, que, é, é eu, eu nem às vezes penso. Não, não é. E tem vezes que dá prazer, tem vezes que não, mas é, gente, não é todo dia que eu acordo, ai, que vontade. Na verdade, eu não sei se tem um dia que eu acordo e falo, nossa, que vontade agora de malhar minha bunda, não é. Mas é o, o pós, né? É muito prazeroso. Ah, assim. é muito bom. Eu tô treinando aqui no Rio, desde aliás, eu já treino em São Paulo, mas com a minha professora online. Agora é segunda, terça, quarta e hoje eu treinei. Tô tentando arrastar a galera pra treinar comigo e É, é muito, muito bom, gostoso, cara. Eu amo treinar. Eu tô é amando. Muito bom. O meu, o é, bichinho tô tentando tá... voltar. Tá ali me picando, entendeu? Cara, Sério? começa fazendo uma coisa, tipo, tranquila. Tenta fazer um esporte, alguma coisa que você. Não, não. Eu, eu até faço, tipo, eu coloco. Na... Eu nem penso também. Eu coloco, falo, eu tenho que ir, é uma obrigação. E a gente não faz. Tudo na. Tem coisas na nossa vida que a gente tem que fazer. Exato. Não é, não vou, minha vida não vai ser só coisas que eu gosto de fazer. Tá então, tudo bem. A gente já é muito abençoado, é né? Trabalha super. com o que a gente ama. Não sei o que vamos fazer um, um cardiozinho é. pra se... não, um pouquinho. E faz bem pra saúde, né? Não é uma coisa tão. Ah, sei lá, tem gente que leva este... pro, pro estético, né? Tals, mas a saúde, em primeiro lugar, hum. né? Hum. Não, então, só eu que fiz agora. O um, um negócio que deve ter saído no microfone. Eu fiz assim. Ó. Eu não ouvi. <laughs> um golão de peito. É... só que, ai, meu peito está enchendo de leite. Peraí. Que loucura isso é, assim mesmo. É. O que deve legal. Tá cara, o acordou? Cara deve estar tá acordando. Jura por Deus, gente, tô em choque, tô é perplexa, apavorada. Ele Ué! é relaxinho e o leite já tá, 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 tá também. Nossa, ó, ficou duro aqui em cima já. Cara, que legal. É muito, muito doido. doido, muito. E aí, é, eu cura. tento voltar, só que por conta da, de amamentar, tipo, às vezes meu peito tá muito grande. Não, é eu diferente. não consigo. Aí dói demais. Até a questão do top, que se botar o um top muito apertado também, às vezes dá uma. Para um pouco a produção, né? Dá uma segurada na produção de leite. Eu não quero trabalhar, né? Então agora eu tô em outro foco, que é amamentar meu filho. Ah, então tudo bem, tudo bem mas eu volto. Tá exato. tudo bem. Respeita o seu corpo sem É, exato. E também, é isso que eu tô falando, às vezes, tipo, dá uma nadada, dá um. Só pra dar uma ventilada, natação pra mim, ó. É vida, eu acho natação um dos esportes porque não tem impacto, não tem nada, sabe? É só um. É você Uma você ventilada. Mesma, né? Pô, eu, eu acho natação muito foda. Você assistiu Sim. uma série que tá. Acho que é um filme, na verdade, um documentário/filme hum. da Netflix que é. Uma, uma mulher hum. que é nadadora profissional, só que de bah. mergulho. Ah, eu profundo. acho que eu vi. Esqueci eu ouvi falar, desse. mas eu não, eu não cheguei a assistir. Assista. Muito legal. Assista. Hum. Deixa eu pegar é aqui muito bom, muito bom. Eu tenho uma pergunta aqui, já. Maria Clara, Bru, como tá sendo essa nova fase para você com fãs que te acompanham em tudo? Cara, isso é muito doido. Isso é o fenômeno Big Brother. Porque isso é muito doido. Isso é muito legal. Eu tenho fãs hoje em dia que, cara, eles... São muito ativos e muito engajados. E eles estão muito ali, e eles sabem da minha vida. E às vezes eu falo, tipo, cara, eu queria tanto achar um não sei o que eles têm. Eles falam assim, você quer um. Eu tenho. <laughs> tipo assim, eu queria achar um vídeo de. Não sei o que, não sei o que, não sei o que. Às vezes eles postam uns negócios que eu não sabia que eles tinham. Esse eles dia... tirando da, da manga. Esses dias eu vi um vídeo meu cantando, com, sei lá, 16 anos, que eu falei, Maria Eduardo, como que eles têm isso, pelo amor de Deus, eu invadiram o meu ECL? <laughs> é, eu okay? amo vocês, vocês são perfeitos. Eu falei, invadiram o meu e <laughs> Eu amo vocês, juro. É muito maravilhoso. Eu Ela amo. foi cara, amiga, deve estar no... Cara, eles são ginos, né? Ginos? Rinos, porque a meu eu era um rinoceronte. E tem gente. os brunas solo, tem as brulares, tem as brunos, não sei o que. Ah, tipo assim, tem vários shippers. É muito gostoso. E eles são muito maravilhosos, cara. E assim, eu... é... é muito gostoso. Pô, eu ganhei uns, uns presentes tão lindos, que eu tenho até que postar um, que é esses dias que eu ganhei. Gente, que foi a coisa. Mas eu nunca... De ninguém na minha vida eu ganhei um presente tão lindo. Ah, é. Assim, era muito lindo, ele, ele, é a pessoa, e é muito doido, porque é, essa pessoa que me mandou, ela não se identificou, inclusive, apareça, porque eu quero saber quem foi. Ela falou, não, eu não vou falar ainda quem eu sou, um negócio desse, assim. Eita, e é então família. fala, que, mas fala o que é o presente. Ela me deu uma caixa com, a Adult sabe do que eu tô falando. É, tem tudo, assim, é tudo muito pensado, é, ela, ela, ela fez, sabe essa frase que eu falei, não, te deixe, não deixe que o medo de cair te impeça de voar? Uhum. Ela... Bord... Não bordou, mas fez isso, tipo, escrito num caderno. Me deu um caderno com várias canetas para eu escrever, me deu um livro lindo, tipo, pra eu. Me deu va... todas as frases que eu falei no Big Brother que ela gostou, que ela achou. Tipo, ela botou. Ela botou foto com todas as pessoas, todos os meus amigos que escreveram coisas para mim, ela imprimiu. Gente. Ela teve um cuidado. Ah, gente, ela me deu. Isso eu postei aí nos meus melhores amigos. Ela me deu uma caixinha escrita assim, boas vibrações. Aí eu abri, era um vibrador. <laughs> E um monte de, de, de. Como é que fala? é Lubrificante, um monte de coisa. Só que tem. Assim, expôs adorei essa cara No casa. maior carinho. Mas no maior carinho de tipo assim, se conhecem, não sei o que. Aí eu gente, eu não vi Mas assim, eu tenho uns presentes muito legais que você vê que a pessoa. Pensou, pensou né? Pensou, sabe? E isso é muito. Pô, isso é sensacional. Não tem preço. Não tem preço, né? cara. Vocês são, porra, absurdos. Que demais. Vamos pegar outra, peraí dude com ciúme. Ei, sem ciúmes aqui, hein, gente? Ah, a Mari perguntou. Se você, você é bastante fã do RBD, né? Você vai a algum show? Se Deus quiser, né? Ariel. Vamos tentar. Nossa, aí, Ari Ariel, Ariel, salva aí. O Ariel, ele é assessor da Dulce Maria. E eu vou até falar uma fofoca. Não sei se o Ariel vai me matar. Eu amo muito, Dulce, né, gente? Amo muito. Eu sempre fui Roberta, apesar de ser loira. <laughs> sempre foi Roberta, mas tava no cabelo de papel que Eu tava nem aí. Eu Caraca. vendi ingresso, meu irmão. Fazer show do RBD. E eu. E aí eu obrigo o Ariel a mandar, tipo, coisa minha pra Dulce. E aí eu falo, hola, yo te amo, e hablo muito em espanhol com que ela. Que e, não sei quê. e ela fica assim, cadê a Ela me chama de loquita, sabe nem meu nome. Cadê a louquita? É, porque toda vez que ela. Tipo, eu falo assim, cara, manda alguma coisa pra Dulce. Eu falo, Dulce, yo te amo, eu era Roberta. Eu pintava <laughs> meu cabelo de papel quebron. E eu estava cantando as músicas do RBD, Le amando te amo, te amo. Eu te quero, eu te quero muito, te estranho. Aí eu descobri que te estranho, mas sendo saudade de você. Ela como que ela me estranha, se <laughs> Cara, eu amo Dulce. Uai, então agora vem um o encontro aí. Cara, pelo amor de Deus, cara. Cara, que, que Deus. Deus Dulce, por favor. Gente, vamos lá. No... Tô brincando, imagina, ela me odeia se eu faço isso. Não sei, gente. Eu, geral, mas eu queria o lado dela travando, conhecer. né? Eu acho que eu desmaio. Eu acho que eu desmaio. Babado. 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 Mas vem aí. Vem, vem aí. Eu acho que vem aí, tem que vir. Carol perguntou quando sai o próximo encontro com as desérticas. Ah, quando todo mundo estiver na mesma cidade, né? É, fica difícil, fica depois, difícil né? Fica difícil, cara. Graças a Deus também fica difícil, né? Tá todo mundo trabalhando muito, todo mundo uhum. muito ocupado. Mas, pô, tipo, fica difícil. Assim, a gente fala muito, né? Vocês têm um grupo? A gente tem um grupo. A gente tem super um grupo. Mas a gente fala bastante, assim. É... A gente se cuida muito, né? A gente criou uma amizade muito, muito maneira. Tem boas amizades lá de dentro, assim, que eu sou bem grata. Que demais. A Laurinha Augusto Lemes falou... Boa tarde, meninas. Queria dizer pra Bruninha. Bruninha, depois que seguramos a sua mão, não largaremos mais. <laughs> Beijo do grupo Kamikaze. Amamos você. Queria perguntar pra Bruninha o que ela diria pra Bruna antes do BBB e pra Bruna pós-BBB. Sucesso. Hum, primeiro, obrigada. É... Segundo, o que eu perguntaria pra perguntaria para Bruna ou falaria não, pra... Que Bruna. Você falaria pra Bruna antes e a Bruna depois. Ah, eu falaria pra Bruna. É muito doido. Eu falaria pra Bruna ir. Que ela ia se, se, se descobrir em lugares que ela achava que já não existiam mais dentro dela, mas que sempre existiram. Pra ela ir, pra ela escutar o coração dela. Pra ela seguir o coração dela. Talvez mais. Em alguns momentos. Mas para ela ir. Que isso ia ser muito importante para ela, sim. E que. E com medo. É aí. E vai. E pra Bruna, pós. O que, que eu falaria agora pra mim, né? Que vai ficar tudo bem. Que tudo tá bem. Que. É isso que é pra eu ser feliz e tá tudo bem. E para continuar. Ai, topinha. Como que tá o seu coração, hein, Brana? Coração em relação a amoroso? É. Ah, eu também bem solteira, né? Tô solteiríssima? Ai, tô. Cara, é muito, muito doido isso. Gente, eu nunca tava solteira, sabia? Tava sempre namorando, minha vida inteira. E eu tô, ah. tipo, um tampão solteira. Você, tipo, emendava praticamente um. Não é. Não, não, não sei. É. Uns dois meses. É. <laughs> Eu fui muito namoradeira, cara. Eu sou <laughs> fã não fã. Não muito namoradeira. Não é, sei. Não, às né? vezes eu nem namorava, mas eu sempre tava com, com, com um contatinho. Um é. né? Ah, mas daí tá tudo bem também, né? Ai, não, mas é. é entendeu? Às vezes eu preciso viver vários contatinhos. Eu sempre tava fiel a em o Um negócio assim. E agora tá, tá livre Agora eu também bem solteira, ah. tô bem feliz. Ai. Tudo. Uhum, Cadê Cadê? Graças a Deus. <laughs> Vamos. A Lorda perguntou, Bruno, você esperava chegar na final do BBB? Não. Óbvio que não. <laughs> tu acha? Não, nem pouco. Quando eu, a gente tá confinado, a gente grava o um vídeo que é como se a gente tivesse falado pra gente pós-BBB. Hum. E aí é tipo assim, ah, olha pra câmera agora e fala pergunta, não sei o que, as coisas, não sei o que. Sabe aquela sensação que você vai gravar o E você faz assim, tô gravando isso aqui vai pro. Só pra por gravar. Eu falei, imagina, que loucura se eu assisto isso. Eis que? Eis que eu assisti. Uma loucura, cara. Nossa, imagina. Maneiro, é maneiro. porque a gente tem essa, essa coisa de não acreditar na gente, né? Uhum. Aí gravou falando, ah, imagina. Aí quando você vê. Não, é. Você fala, meu Deus, por que eu não acreditei, cara? É. Muito doido. É. é muito doido. Você ganhou alguma coisa lá do BBB? Tipo carro. Prêmio? É. Ah, de carro não. Eu ganhei, eu ganhei uma prova do líder que eu ganhei, acho que sem. Foi da Demicon né? Ih, do nada eu falei. É. Que louca. Tudo bom? Uai, tudo bem. Aí você tudo bem? dinheiro. Ganhei 100 mil. Caraca, uh, não, cara. foi uma grana muito boa, graças a Deus. É... Ah, é a Demicom de consórcio. É. Ah, eu sei, conheço. É. Aquela <laughs> é... gente fazendo muito. É com maravilhosa. Maravilhosa. <laughs> eu não conheço. E aí eu ganhei nessa prova. E eu ganhei 50 mil do, do prêmio final. E aí tudo o resto que eu ganhei, que eu fui líder quatro vezes, né? Fui a primeira e a última líder do programa. Eu era. Eu era... Bem competitiva. Eu era bem competitiva. Mas era boa nas provas. Eu era. Nossa, você Deus E aí... É... Não ganhei tantos prêmios, assim. Calma, quando você ganha líder, você ganha dinheiro? Não, mas tinha algumas provas que tinham prêmios, entendeu? Hum. Só que minhas provas eu dei um pouquinho de azar, que não tinham tantos prêmios. Mas eu, é, essa eu ganhei 100 mil, que foi maravilhoso foi incrível. Mas assim, eu não ganhei o carro. A gente é mais que o, que, que o prêmio, né? É mais que o terceiro lugar. Bizarro, né? Não é. era pra Quanto rir, quero, né? tá é. Quanto que era o prêmio? tem dor. mais água? É, Não, isso é muito doido. Eu falo pra Amanda que ela me deve muito um dinheiro, tá? Porque eu falo pra ela, assim, ó, que tinha um negócio nesse programa. Esse programa foi muito doido, ele foi muito diferente de todos os outros, as dinâmicas e tá, tal, não sei o que, tudo era muito doido, gente. A gente ficava pensando no jogo pensava o jogo o dia inteiro, ficava fazendo estratégia, não sei o que, porque a gente pensava, não, se dividir a gente em quarto, que não sei o que, você vai botar ganhar ali. Agora, se votar, quem que você vai separar com o poder curinga e como que você vai fazer? E se, votar, se for primeiro segundo Caraca. voto, quem que você traz? Quanto você puxa? Meu Deus, era uma é loucura. Muito a gente ficava assim, Era muito estratégia. <laughs> A gente tinha um negócio que era tipo assim, que era o, o, o negócio da Stone, que era bem round six, quando saía alguém começava a cair dinheiro. Nossa, sim! O <laughs> que, que foi? <laughs> não acredito que eu fiz isso. O que ela fez? Você matou o um bicho <laughs> com Mas o celular? Ele, sabe o que acontece? Ele tava agonizando. Agonizando o que fala? Agoniando. A, agoniando? Agonizando, tá certo. Tipo, ele já tava aqui, eu falei, é. Eu ela sou... só fez assim, ó. E eu falando que não. Gente, eu sou <laughs> hipócrita, tá vendo? Você vê como que eu sou. E aí, era um... O negócio da Stone lá, caía o Negócio dinheiro. da Stone, caía dinheiro. Esse negócio. E... <laughs> quanto chegou eu mesmo? que eu fiz isso aqui. Chegou em, em quanto dinheiro? Toda lembro. vez que a gente acertava, a gente ganhava dinheiro. E Sim. eu acertei muitas vezes. E eu falo pra Amanda que me deve um dinheiro, porque pelo menos uns 600 mil reais eu adicionei naquele negócio. Que pelo. isso? Alguma coisa. Eu falei, ah, gente, vai. que acertava toda vez quem ia sair. 5 ah, 5% é? Amanda. Mentira, toda vez não, mas eu acertei umas boas vezes. Não, mas quanto que foi o prêmio, você lembra? Foi 3 milhões? Ah, chegou a 3, né? 2,900. Do... 2,900. Olha ah, lá, eu ia matar outro bicho. E eu tô aqui fazendo um negócio de... Defendendo... Ó, como eu sou hipócrita. Gente... Tô brincando, não, gente. Bem. Ele tava agoniando. Ele tava aqui, ó... Oh, é... Dentro da minha... Foi do bastante, meu... então, foi, né? foi muito. Foi muito dinheiro, Foi bastante. Cara. Que delícia. Eu não, tinha, não lembrava que era quase três. Foi muito dinheiro. Como é que você é com dinheiro, assim? Você é... Eu? É. Mão aberta... Cara, eu acho que eu... eu... Você não tem cara de mão de vaca, bro É, eu não sou muito mão de vaca, não. Mas eu sou consciente. Não, eu sou, não sou... Eu, é, eu sou eu sou consciente, assim, eu não sou mão de vaca, não. É porque já eu não, eu não tinha muito dinheiro antigamente, né? Então, eu, eu, hoje em dia eu, eu também controlo um pouquinho, sim uhum. Eu quero que eu faço o que eu quero, não tenho, é, graças a Deus, eu não tenho esse problema de. Mas também não vivo num luxo, eu não esbanjo dinheiro. Muito longe disso. Muito longe disso. Mas graças a Deus eu tenho independência financeira. Eu saí de casa com 18 anos. Então, faço continha. Uhum. faço meus continhos. ali planejada é. tal. Mas posso certinho. comprar, é, né? Mas se eu quiser se comer o... um negócio na rua, eu vou, eu vou, entendeu? Uhum, Mas de tanto economizar, sempre. Você tem um sonho de casar, de, de ter família? Tenho, eu tenho muito sonho de ser mãe, muito, muito. Você se casar? É porque é uma coisa que é bem imposto, né? Bem imposto. Qualquer mulher, eu acho, né? As é. pessoas aí perguntam, vai casar? Vai ter filho? Vai? Como é que é a pressão? Eu tenho assim? muito sonho de ser mãe. Muito. Eu não sei... É óbvio que eu gostaria de ser mãe... Né, de ter um parceiro ou uma parceira pra ser mãe. Mas eu... É... Eu, eu não sei se hoje eu tenho o sonho de casar. Mas de ser mãe eu tenho. Eu sempre falo que se eu não casar, ou se eu não sei o quê, eu tenho uns amigos aí pra fazer uns filhos. <laughs> eu tenho uns amigos aí. Aqui ah, não. não. Nem que a gente não transe, né? Que a gente faz o um negócio ali, Não precisa transar com amigo, né? Deu também. Já passou dessa fase É, chega. chega. Tô brincando. Chega. Chega. pai, é brincadeira. Eu nunca peguei amigo meu. Eu nunca peguei. Imagina. Uma amiga. <laughs> o meu pai mandando agora mensagem pra ele. E aí, seu filhado? Ah, falando de amiga e etc., rolou, né? Voltou de novo o assunto ultimamente de Rebeca, né? Porque ela foi na, gente, na, Cara, na isso foi do nada. Não, calma aí, deixa eu falar uma coisa que eu falei. Isso rolou em 2019. E do nada voltou. Do nada voltou. Acho que 2020. Foi porque a gente tava num festival e aí saiu um vídeo que parecia que a gente tava... E isso é incrível, tá? Porque realmente, minha filha, parece, tá? Parece. Parece. Esse vídeo é atual, então. Saiu um vídeo nosso, no Alma. E aí eu falei, a gente, ficou, eu não tô sabendo. Ela, cara, não. Não lembro. <laughs> não, não. Realmente não. É... Que nem... <laughs> eu tava falando isso no Big Brother, que eu tinha uma amnésia alcoólica. E eu ficava e o Gabriel Santana, a gente ficou e a gente não lembra. <laughs> a gente não lembrava. Loucura, tá? Isso é... Se acordar com essa ressaca moral, o pessoal, o Brasil inteiro assistiu e você não lembra. Nossa, isso. Isso é péssimo. Medo. Deve Medo. É a pior coisa. E aí, voltou agora esse negócio, entendeu? E, e, tipo assim, veio à tona, então, vídeo, achando que vocês estavam se pegando ali, só que realmente vocês pegaram, só que é muito há tempo. É muito tempo. Eu não sei se foi em 2019, 2020. 2020 era pandemia, né? Foi no bloco da Anitta. 2020, foi bem no início do ano. Foi, tem muito tempo Gente. isso. E a gente é super amiga, entendeu? Aí esse vídeo que saiu agora, na verdade, é da gente no, no alma. Mas é porque eu acho. O que aconteceu? Eu tô acostumado com isso. Sempre que eu, na minha vida saiu muito que eu pegava muita gente. Se eu tivesse pegando metade, um terço das pessoas sai, eu estaria, pô, muito bem. Estaria <laughs> gigante. Mas no caso eu não tô. É, mas também, eu, teve uma época que eu me pronunciava. Hoje em dia eu falo, ah, meu irmão. Chega. Chega, também quer acreditar, acredita. Não adianta. Sai uma mentira, as pessoas vão acreditar no que elas quiserem. Teve uma época que eu me hoje em dia eu não me pronuncio, eu meio que deixo pra lá. É raro. Enfim. Só que saía sempre muito com um homem. Sempre. Eu tava do lado de um cara e saía. Aí eu acho que eu assumi minha bissexualidade no Big Brother. E aí agora vai sair de tudo quanto é lado, entendeu? Agora, amor. Qualquer pessoa que passa a sua. Qualquer pessoa era... respirou, minha filha. Ah, tô se pegando. Tá pegando. Mas realmente, saiu um vídeo que parecia muito Até eu fiquei meio em dúvida, mas não, a gente não ficou não A gente ficou em, 2000, gente ficou em 2019 mesmo eu fiquei meio em dúvida fiquei, hum, acordei com É, eu falei, será? Tô brincando, não eu não, eu não, eu não tava tão bêbada Mas não, a gente não ficou não agora Foi lá em 2020 mesmo mas um remember quem sabe ah, a é vida é linda eu ainda uma entrevista bêbada eu falando gente a vida é linda vamos viver <laughs> e aí, isso nos meus fãs viralizou Tipo, é entre os meus fãs né agora todos eles usam a vida é linda quando me perguntaram alguma coisa perguntaram se tá namorando eu falei gente a vida é linda vamos, vamos viver. Não tá viver não quando tiver namorando vocês vão saber ó a Gil perguntou se você pretende fazer um EP musical por agora ou somente singles cara eu pretendo fazer eu pretendo não eu tenho vontade de fazer um EP isso, é, é justamente isso que eu tô organizando. Entendi. <laughs> e tem a última aqui, ó, da Maria. Ainda pretende atuar com o Gabriel Santana em alguma peça teatral? Ai, que legal, eu bati aqui. Sim, muito! Eu tava Ia conversando com tudo. ele ontem. Ontem? <laughs> ou anteontem, eu tava conversando. Que ele tava fazendo uma peça e tal, e a gente vai conversar sobre... Eu tenho muita vontade, gente, de trabalhar com o Gabriel. O Gabriel é muito maravilhoso, né? Ele é um... Puta Vocês são muito amigos Hoje. A gente é muito amigo. Ai, que legal. A gente é muito amigo. Muito amigo. E ele é um puta ator, né. Ele é uma pessoa incrível, então… Te amo, amigo. <laughs> Inclusive, podemos, acho... Então ah. podemos esperar algo aí. Se Deus quiser, se Deus quiser. Se o Gabriel me, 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 me der a honra de contracenar com ele numa peça, se Deus tudo. quiser. A gente tem que trazer ele aqui também, né. Tem Verdade. que! Tem que, eu vou falar. É tudo. Fala mesmo. Vou falar mesmo, eu tô não. falando com ele. Ai, muito obrigada! Ai, gente, acabou! Foi tão rápido! Não, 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 não. Eu quero fazer o… O quê? Ih. O que a gente faz sempre. Ai, esqueceu? como é que chama? Esqueceu, quem, esqueceu. Quem? Não é… Bate-bola! Bate-bola. Bate-bola, Meu Jogo Deus, eu não pensei rápido. nisso, Do meu irmão! Tô com muito medo. Vai. Eu vou falar pra câmera. Eu vou pegar aqui então, tá ligado? É, a Bruna… Ah, você esqueceu, e eu já ia falando, beijo, tchau. Ai, que louco. Então vamos aqui, ó. Tá ligada? Vem aqui comigo, então. Uma música para um date romântico um date romântico? Real. Birthday sex, tô gastando <laughs> Pode ser Rocket, da Beyoncé Sempre, não quero hum. é. Um filme? Castelo de vidro Um lema da vida Ai, vou, agora eu vou me copiar Não deixe que o medo de cair te impeça de voar Amo uma A, pessoa... O universo tem uma queda pelos corajosos Eu li isso hoje universo tem uma queda pelos corajosos nossa, muito Animal. marcante. Muito Animal marcante. Feige. Posso falar quando me perguntarem, Pode? posso falar essa? Pode, claro. Tá. Eu não vou falar isso o que Univ eu vou esquecer. O universo tem uma queda pelos corajosos. E, sai. e sai. Nunca andando. mais fala nada. <laughs> eu sempre, quando eu me pergunto de frase, eu sempre falo a frase que tá tatuado que eu nunca esqueço. Que é. Resiliente, tô brincando. É. E a minha que é believe in yourself. Não tá pagando. Be é. brave, stay strong, cause you are unbroken. Todo mundo eu tinha Eu tô, tô essa com 18 demovada. anos. Não, a minha é do Caio, Caio Fernando de Abreu, que é livrar-me de tudo que me trava. É um riso. Um riso. Isso é o que você Ai, acha que, que tá escrito, né? É, porque tá em árabe. Ui, eu acho que, que tá em árabe. Isso é uma pica. Isso é uma pica. Sabe tenho... que eu fui pra, pra Dubai e eu, Ai, fui, meu um... Deus. Tá eu apavorada. fui pra um, um parque aquático. <laughs> E aí eu tava de biquíni e tal, daí veio o pessoal e olhava pra mim, e olhava pra minha tatuagem e ficava assim. Hahaha. Hahaha. Eu? Que isso, gente? Deve ter se um mostarda maionese, alguma coisa assim. Ele, não, Hahaha. que me trava o riso. É, então ele tipo. Ele ria e tirava o riso. Ah, então pode ser. Então tá certo. É, Mas a galera ser. não entendeu a frase, então, eu acho. Não, lá eles não devem pegar, não tem É, tá não devem. Bem. Deve ser tipo a gente que acho... vai montar umas frases em inglês que acha que. É. É. Believe in yourself, imagina, não tem nada a ver. Na, ah, eu tenho outro também que é você é do tamanho do seu sonho. Ah, também. Se o seu sonho é pequeno. Você é pequeno. Se o seu sonho é grande. Você é muito grande, É, é não? isso. Então tá bom, né? Então tá. É. é. Uma pessoa. Uma pessoa. Putz, não vai ficar puto com outro. Ai. Meu tio, não vou dar pra ninguém essa aí. Porque se eu só faço meu pai minha mãe ia ficar puta, eu minha e meu pai. Você. Mas meu tio, que foi aniversário dele ontem, meu tio é um dos grandes amores da minha vida, tio Te amo. Meu tio. tio um Lê. ídolo. Beyoncé. Uma data do ano? 10 de março, meu aniversário. Uma comida que comeria todos os dias. É aniversário do meu avô também. Uma comida que eu comeria todos os dias. Todos os dias? Tentos. Que não, não vai fazer mal, não vai em nada. Não. Todos os dias. Pô, macarrão, molho branco com camarão. Sendo alérgica a Leste, é camarão. Bacana. Mas boa. se não vai fazer mal, não vai Bem dar bacana. nada. É bacana. Comeria todo dia facilmente. Um esporte? Futebol. Você, Você joga eu? futebol? Eu jogava antes de me machucar. Ah, que legal. O é. joelho. Uma cidade? Rio de Janeiro. Um hobby? Pintar. Uma viagem inesquecível? Fernando de Noronha. Um desejo que ainda não realizou. Ser mãe. Hum. Um programa favorito pro dia de lazer. This is Us. Ah, tá. Amo. Um programa. Você tá falando eu uma coisa aleatória. É Amo. Dia de lazer. Ah, do de chorando, que ela quer a minha senha do meu, do meu, meu streaming pra assistir hum. This is Us. Cara, essa menina. É muito boa Ela essa é série. o caos. De chorar. É, eu sou. Eu sou forte. E é isso. E é isso. Acabou-se. Ah, Acabou-se. É Ai, amei muito. Amei Obrigada, Bruno, Vamos pra praia, gente? Vamos. Vamos, por favor? Uh -huh. Ai, gente, vamos. Eu, e te disse anos depois da praia. Uhum. Mas olha que eu preciso muito ir amanhã. Eu vou amanhã. Vou é. amanhã também. Porque eu preciso pular sete ondinhas. Ainda não pulei. Eu não passei ano novo na praia. Não, tem que pular. Falando sério, eu tô atrasada. Falo, calma. Não, vamos pra praia. Praia é real. Um real. Eu, cara, eu... praia é minha vida, né? Eu, eu amo praia. Praia. Fica. Gente, praia. Mar. A gente vê pelo seu bronze. Ah. Eu fiz um bronze que tá saindo aqui. Depois eu conto pra vocês. Tô toda descascando. Não, tá linda. Obrigada. Tá doida. Maravilhosa. Obrigada, por ter Obrigada vindo. a vocês, Obrigada. gente. É um é eu me... demais. Vocês uma uma são honra, muito você maravilhosas é... é meu primeiro podcast, tá? Na e vida. único. Último. E é isso. E eu não vou em outros. <laughs> Nunca mais. <laughs> Aquilo que você assinou ali é porque não vai ah, mais. E eu não vou mais em exclusividade. Bom. <laughs> tá bom? Claro, eu posso aí. vir aqui todo dia, eu posso trabalhar com vocês. Ai, oh, fechado ideia. Fechado. Fala que a gente chama mesmo. Tá? É, a gente pode chamar. Tá cheio de programa novo, aí. É tá isso. bom, vamos, vamos que vamos. <laughs> vem que vem. Obrigada. Obrigada Que Deus você abençoe é muito, muito, muito boa Porra, sorte cara, na música. Amor, cara, na atuação, boa sorte na vida, em tudo. É. Que Deus abençoe muito. Amém. Obrigada. Beijo, gente. Beijo, Até amanhã, mais cedo, hein? Meio e meia. Ah, é verdade, gente. Não esquece. Amanhã, meio de e meia. Por favor, acompanhe a gente aqui. Um beijo. Beijo. Tchau. <laughs>